Olá, boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos ao primeiro simpósio internacional de toxoplasmose, o SINTOX, em nossa primeira edição no formato 100% online e gratuito. Eu sou Andressa Ferreira da Silva Espirides, professora e pesquisadora da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Departamento de Medicina e Cirurgia Veterinária, Instituto de Veterinária, e particularmente eu estou muito feliz com a realização desse evento, porque eu já venho há algum tempo idealizando. E é com grande satisfação que eu recebo todos vocês e dou as boas-vindas ao primeiro Sintox. É muito recompensador olhar para todos os participantes inscritos que juntos a gente conquistou, e a gente já passou de 1.000 inscrições entre distintos profissionais na área de saúde e diferentes estados e regiões do mundo, com maior evidência nos Estados Unidos, Espanha, Colômbia, Escócia, México, Argentina, dentre outros países. O nosso maior agradecimento a todos vocês. E são vocês que nos dão a motivação de saber que vai ser um grande evento, que todos vocês têm um enriquecimento técnico-científico e, por que não, pessoal, né, durante todo o simpósio. Esse evento, ele é um evento interinstitucional e ele é promovido pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, pela PROESC, que é a Pró-Reitoria de Extensão da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, pelo PPGMV, que é o Programa de Pós-Graduação em Medicina Veterinária da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e também conta com instituições parceiras na organização, e que muito nos orgulham, que são elas a Universidade Federal Fluminense, no curso de Medicina Veterinária e Programa de Pós-Graduação em Clínica Reprodutiva Animal, a Universidade de Passo Fundo, junto ao curso de Medicina Veterinária e o Programa de Graduação em Bioexperimentação, a Universidade Federal do Delta do Parnaíba e Universidade Federal do Piauí, curso de Medicina, o Instituto Oswaldo Cruz, junto ao Laboratório de Biologia Estrutural. Bem, outro dia, em conversa com a professora Lilian Bahia Oliveira, eu comentava com ela, né, que o tema toxoplasmose dispara o meu coração. De fato, estou com o coração acelerado aqui. Isso é muito verdade, porque são quase 20 anos de trabalho, né, com diagnóstico de Neóspora canina e Toxoplasma gondii. E eu percebo que ainda precisamos pesquisar e nos atualizar, né? Afinal de contas, a ciência não para. E em 2018, né, recentemente, quando eu tive a oportunidade de realizar o meu pós-doutorado com o Dr. Dubey, eu tive a clara certeza disso, quando eu observava que ele aprendia algo novo todos os dias. Isso eu visualizava com ele. E por falar em Deepi Dubey, o nosso Guest of Honor, ele receberá a nossa homenagem por contribuições extraordinárias para a epidemiologia e controle de doenças parasitárias em rebanhos e populações humanas. Ele é a maior notoriedade deste evento. Com mais de 55 anos de pesquisa em coccidioses e mais de 1.500 artigos científicos publicados em revistas internacionais. Ele possui reconhecimento internacional pela descoberta do ciclo de Toxoplasma gondii e por identificar e nomear vários outros parasitas como Neóspora canino e Sarcocyste neurona, protozoários de grande importância econômica. Eu, particularmente, estou radiante por aguardando esse momento. Então, sobre o nosso evento, serão 3 dias de encontro, entre o dia 14 e 16 do 12, de 17 horas até 20 horas, com palestras nacionais e internacionais que nos permitirão uma visão ampliada dessa integração da saúde humana e animal, né? Como já dizia um médico alemão, Rudolf Virchow, entre a medicina humana e a medicina animal, não existem linhas divisórias e nem devem existir, né? Então, vocês devem ter percebido que a gente teve o cuidado de incluir temas relacionados tanto na medicina humana
quanto na medicina animal. O nosso simpósio, ele tem como objetivo principal reforçar todas as áreas de intervenção no âmbito de saúde pública, levando em consideração essa integração entre a saúde humana e a animal e ambiental, esse elo, que cria soluções mais sustentáveis de produção e consumo, trazendo assim para o nosso evento esse conceito atual, né, de saúde única. Tá? A toxoplasmose, ela requer, né, um foco especial, por se tratar principalmente de ser uma zoonose e de grande importância na saúde pública. Então, todos os temas das palestras foram direcionados com o objetivo de trazerem as informações mais atuais sobre este assunto. O nosso especial agradecimento aos nossos palestrantes, à nossa equipe de organizadores e moderadores, compostos por professores e pesquisadores, aos discentes que nos ajudaram do curso de medicina e medicina veterinária, que ficaram responsáveis pelas nossas redes sociais, ao núcleo de eventos do Instituto Oswaldo Cruz, né, responsável por todo esse suporte técnico de transmissão do evento via YouTube, e tantas outras pessoas e amigos, né, que nos ajudaram na realização deste evento. Igualmente, nossa gratidão aos apoiadores e patrocinadores. Recebemos vários apoios para a realização desse evento. São eles: Conselho Regional de Medicina Veterinária, né, o CRMV, Rede Brasileira de Pesquisa em Toxoplasmose, Colégio Brasileiro de Parasitologia Veterinária, Colégio Brasileiro de Patologia Animal. E o nosso carinho ao setor de anatomia patológica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro por patrocinar o livro, né, que iremos sortear, Toxoplasmoses of Animals and Humans, do ilustríssimo de Pidubem. O ganhador será divulgado amanhã ou no último dia. Vou falar para vocês no final da noite. Neste momento, eu dou as boas-vindas aos inscritos nesse evento. E para a abertura oficial do primeiro Sintox, eu tenho a honra e a satisfação de chamar e dar a palavra ao nosso magnífico reitor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que muito nos prestigia, o professor Dr. Ricardo Luiz Louro Berbara. A palavra é sua, professor. Andressa e colegas que estão na abertura desse extraordinário evento, que é o Simpósio Internacional de Toxoplasmose, um evento que, como a Andressa colocou, a professora colocou, reúne mais de 1.000 inscritos e denota não só a força da articulação interinstitucional que esse tema traz. Estão aqui várias universidades, vários laboratórios, vários programas de pós-graduação, nacionais e internacionais, como também a capacidade de mobilização da nossa comunidade envolvida nesse importante tema. Eu tenho certeza que durante esses 3 dias os inscritos, os colegas todos, né, terão imensa oportunidade em aprimorar seus conhecimentos sobre esse tema tão estratégico da saúde pública, mas também eu gostaria de, nesse momento, registrar não apenas o impacto acadêmico que eventos como esse, Andressa e colegas estão organizando, mas também o impacto político, vamos assim dizer, da organização de um simpósio dessa magnitude, em especial durante o ano tão complexo que estamos vivendo. Eu considero eventos como esse muito estratégicos, sobre esses dois vetores, sobre esses dois pontos de vista, do ponto de vista da formação acadêmica, mas também sob o ponto de vista de dar visibilidade ao que os laboratórios de pesquisa, o que as universidades, a Fiocruz, todos os institutos de pesquisa realizam hoje em nosso país sobre esse e outros temas ligados à saúde pública e à ciência de uma forma geral. Parece uma coisa um pouco paradoxal nós registrarmos num evento dessa magnitude o papel da ciência
na construção de um país soberano, na construção de um país sustentável, na construção de um país harmônico, um país que constrói suas políticas dentro de um ambiente de diálogo com as universidades e os ambientes de pesquisa. Mas, infelizmente, nós vivemos um contexto um pouco complexo, onde o próprio caráter da ciência é questionado frente à própria pandemia que estamos vivendo. Nós estamos aí observando um debate complexo sobre a questão da vacinação e como nós enfrentamos a questão da pandemia, da Covid, tendo que registrar, ou seja, realçar frente aos órgãos do Executivo Nacional a importância da ciência na elaboração de políticas relacionadas às zoonoses e à saúde pública, como os colegas bem sabem. Portanto, eu ressalto esses dois vetores como sendo de extraordinária relevância frente a esse momento que nós estamos aqui passando nesse simpósio. E por isso mesmo, Andressa, eu saúdo a você e a todos os organizadores desse evento, saúdo os nossos convidados nacionais e internacionais que se dispuseram a construir junto com vocês da organização esse extraordinário simpósio. Deixo aqui um abraço, um reconhecimento nosso à qualidade do trabalho que vocês estão realizando aí no Instituto de Veterinária, em especial junto a essa questão da toxoplasmose. Obrigado, pessoal. Bom evento. Sempre que puder, vou dar uma... Não é bem a minha área, eu trabalho com solos, mas nós temos aí problemas, alguns pontos de contato. Então, deixo aqui um abraço a todos vocês e sempre que puder, vou vir aqui dar uma olhada. Obrigado, pessoal. Obrigada, professor, pelas suas palavras, que nos deixam muito, muito contente e nos motiva aí para continuar a pesquisa, né? E os próximos eventos. Muito obrigada. Então, professor Berbara, então, da abertura oficial do evento. Então, gostaria de passar a palavra agora para o nosso moderador, o professor Daniel Biali, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que vai moderar, então, a nossa primeira palestra, a nossa palestra de abertura aqui do evento. Daniel, deixa a palavra aí com você. Boa tarde a todos, um grande prazer estar participando aqui do Sintox. Obrigado, Andressa, obrigado, professor Ricardo Berbara. E nós vamos receber a ilustríssima presença do professor Catão. Vou apresentá-lo a vocês. O professor José Luiz Catão Dias é graduado em Medicina Veterinária pela Unesp de Botucatu, e, entre outros treinamentos, o seu doutorado foi desenvolvido na área de patologia experimental e comparada na Universidade de São Paulo, que foi concluída em 1989. Todo o seu treinamento acadêmico teve como foco a patologia veterinária de animais selvagens. Entre vários destaques, ele foi pesquisador visitante em 1993 e 1994, junto ao Department of Pathology do National Zoological Park do Smithsonian Institution, Washington. E ele é um dos autores do livro intitulado Tratado de Animais Selvagens, Medicina Veterinária, das edições de 2007 e 2014. O professor Catão foi presidente da Comissão de Pesquisa da Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia da USP de 2012 a 2016. Também foi chefe do Departamento de Patologia também da USP, em 2015 até 2019, presidente da seção latino-americana da Wildlife Disease Association, de 2013 a 2015. O professor Catão publica artigos científicos de alto impacto em revistas internacionais prestigiadas e é uma referência de treinamento de patologistas altamente bem-sucedidos que atuam no Brasil e no exterior, na área de animais selvagens. E o professor Catão nos honrou com aceite para ministrar a palestra Toxoplasmose em Primatas Não Humanos. Provavelmente, se o professor Catão tiver mais um tempinho durante a palestra,
ele pode abordar um pouquinho sobre o assunto que está bastante em pauta, que é a toxoplasmose em cetáceos marinhos. Professor Catão, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por nos honrar com essa palestra, e a palavra está com você. Muito obrigado. Certo. Daniel, Andressa, eu quero agradecer muitíssimo o convite que foi formulado. Para mim é uma honra muito grande poder participar desse simpósio, é uma honra muito grande fazer parte deste evento magnífico, né, com um colegiado de pesquisadores da mais elevada qualidade. Então, eu quero agradecer muitíssimo o convite, né, que me foi formulado pela comissão organizadora, em nome da Andressa, em nome do Daniel. E também quero agradecer muito as palavras de abertura do professor Berbara, nesse momento difícil, delicado, que nós vivemos no país, nesse momento delicado que nós vivemos nesse enfrentamento da ciência, né? Ouvir as palavras do professor Ricardo Berbara são muito alentadoras, né? Muito obrigado, professor, pelas palavras de abertura. Eu vou compartilhar agora a minha tela e eu peço, por favor, que vocês confirmem, por favor, Daniel, se professor, está perfeito aqui a visualização. Está ótimo. Então, tá bom. Então, deixe-me só mudar aqui o meu cursor. Certo. E, bem, o evento me convidou para falar sobre um tema com o qual eu tenho um particular. Assim, uma particular ligação, na verdade, como eu tentarei mostrar ao longo dessa minha apresentação, toxoplasmose em primatas não humanos, e mais especificamente em primatas neotropicais, é um tema que foi, de certa forma, estruturante na montagem e na consolidação do Laboratório de Patologia Comparada de Animais Selvagens, do Departamento de Patologia, aqui da Faculdade de Veterinária da Universidade de São Paulo. Então, falar sobre esse tema é para mim um motivo de muita satisfação e eu sempre aprendo quando que eu estou nessa possibilidade ao reler e rever os trabalhos e ler sobre o que está acontecendo na atualidade. Para mim também seria muito difícil fazer uma palestra hoje, nesse ano tão peculiar e azigo, sem antes fazer um agradecimento e honrar a memória de 4 mestres que, para mim, foram fundamentais na minha formação. Eu gostaria primeiro de honrar a memória de Walter Maurício Correia, que foi o meu supervisor de residência e orientador de trabalho de conclusão de curso no curso de veterinária da Unesp de Botucatu, isso nos idos de 1984-85. O professor Mário Mariano, que é um pesquisador excepcional, né, com quem eu tive o privilégio de compartilhar os primeiros anos da minha carreira acadêmica no Departamento de Patologia e que faleceu em fevereiro deste ano. O professor Richard Montali, uma pessoa excepcionalmente generosa e com quem eu tive o imenso privilégio de ser supervisionado durante o meu pós-doutorado por quase 2 anos no Zoológico de Washington, no Smithsonian. E também a doutora Linda Munson, também falecida recentemente, mas que fez uma contribuição importantíssima à patologia comparada dos animais selvagens e que foi uma pessoa muito importante, mesmo à distância. Ela esteve no Brasil em algumas oportunidades, mas mesmo à distância, quando ela retornou, ela foi uma pessoa muito importante na estruturação do Laboratório de Patologia Comparada de Animais Selvagens, o LAPCOM. Feito isso, eu também acho importante fazer um comentário a respeito do crédito das imagens, né? Quando as imagens elas não tiverem uma fonte especificada, isso significa que eu utilizei imagens do Banco Público, o Banco Público de Imagens da Wikipedia. Então, vocês verão muitas e muitas fotos de animais, principalmente essas fotos, elas têm como fonte o Banco Público da Wikipedia. Bem, toxoplasmose em animais selvagens.
Eu vou me furtar de falar de Toxoplasma gondii, quer dizer, não me furtar de falar de Toxoplasma gondii, mas com certeza durante este seminário, esse simpósio, pessoas muito mais qualificadas e muito mais preparadas sobre que estudam detalhadamente o protozoário em si, né, terão a oportunidade de discorrer a respeito do Toxoplasma gondii, esse coccídeo, a complexa, a parasita intracelular obrigatório, intracelular obrigatório. O meu foco aqui é o primata neotropical, né? Assim, de certa forma, lato sensu, os animais selvagens. Né? E para a maioria dos animais selvagens, para a maioria dos hospedeiros selvagens imunocompetentes, a infecção ela é uma infecção subclínica ou muito discreta, né? Moderada no máximo, com alterações clínicas e patológicas também caracterizadas dentro de um perfil discreto a moderado. Porém, dentre os animais selvagens, mamíferos terrestres, existem quatro grupos que são particularmente importantes de nós conhecermos, porque a toxoplasmose nesses animais, de maneira geral, ela ocorre de uma forma aguda e muitas vezes devastadora. E quais são esses grupos? São os marsupiais da Oceania, são os streptocirrines de Madagascar, que são os lêmures, e os loriciformes, são as lebres europeias e são também os primatas neotropicais. E dentre os primatas neotropicais, eu exemplifico aqui duas espécies, ou dois gêneros, na verdade, icônicos desse grupo maravilhoso, fascinante da nossa biodiversidade, que são os bugios, né, os aluatas, né, que são esses daqui, e que são também os leontoptecos, os micos-leões. E aqui, no caso, um leontopteco rosália, um animal absolutamente icônico dentro da biodiversidade nacional, que, como grande parte de vocês, quem é brasileiro sabe, está representado na nossa cédula de R$ 20. Né? E o mico-leão-dourado, ele tem uma história muito peculiar, é um animal que esteve à beira da extinção, e juntamente com os condores californianos e com os bisões, os micos-leões-dourados, os leontopithecus rosalia, eles representam talvez um dos mais bem-sucedidos programas de reintrodução à natureza que nós temos na história. Né, os micos-leões, eles são isso. Existem quatro espécies de mico-leões, eu vou falar um pouco mais sobre mico-leões, porque eles fazem parte, são animais muito importantes na questão da toxoplasmose. Mas, quando o Daniel me convidou para falar de toxoplasmose em primatas, né, não humanos, né, Eu acho que é importante, uma vez que nós temos uma audiência muito diversificada, o que é muito bom, eu acho que é muito importante nós termos uma ideia de qual é o grupo de primatas a que eu estou me referindo. Né? Então, quando eu digo primatas não humanos, eu estou me referindo a um grupo de animais que fazem parte da ordem primates e que eles ocupam esta região do nosso planeta. Né? São animais que estão localizados, que eles ocupam na sua área de existência, né? Na sua história natural. Regiões tropicais e subtropicais nos vários continentes. Né? Não existe na Oceania, não existe na Antártica. Né? Existem duas grandes subordens de primatas não humanos. Né? Existem os streptocirrines, que eu já havia comentado, que são os lêmures e os loriciformes. Existe uma outra subordem, que é a subordem Aplorhine, que possui duas infraordens. A primeira infraordem são os tarsiformes, que são esses animais maravilhosos, que existem hoje apenas em ilhas no Pacífico, e uma outra infraordem, onde nós nos encontramos, que é a ordem Simiformes. E esta ordem, infraordem Simiforme, ela possui duas parvoordens. A primeira parvoordem, também aonde nós nos encontramos, é a parvoordem dos Catarrhini. E são chamados de Catarrhini pela
disposição e posição das narinas e do focinho. Os catarrines são animais que possuem um rinário, ou seja, possuem um focinho, e as suas aberturas nasais estão localizadas para baixo. Dentre os catarrines, e eles estão, são os primatas do Velho Mundo, dentre os catarrines nós temos os orangotangos, os gorilas, os bonobos, os chimpanzés, os macacos rezos, os mandris, os babuínos, e todo o grupo dos hominídeos e todo o gênero Homo. Aqui eu tenho representado um Homo habilis, né? E a outra infraordem, a outra parvoordem da infraordem Simiforme é a parvoordem Platyrrhini. E a parvoordem Platyrrhini é aquela onde nós temos os primatas do Novo Mundo. E os primatas do Novo Mundo, ou os primatas neotropicais, são aqueles que se localizam desde a região mediana do México e que vão até o sul do Brasil, o norte da Argentina, região de Misiones na Argentina, e até o Rio Grande do Sul. Nessa parvoordem Platyrrhini, ou dos primatas neotropicais, nós temos primatas, né? Os menores primatas conhecidos, que são os cebuelas, né? Cebuelas pigmy, esses primatas aqui, esses, né? O cebuela pigmy, são primatas de aproximadamente 80, 90, 100 gramas, até os maiores primatas neotropicais, que são os muriquis, os bracteres, com duas espécies, uma espécie no Espírito Santo e uma espécie Espírito Santo, sul da Bahia, Rio de Janeiro um pouquinho, e uma outra espécie localizada no grande maciço de Intervalo, Espetar, fronteira com Paraná, que são as duas espécies de muriquis. E existe uma variedade muito grande de primatas neotropicais. E esta questão da variedade dos primatas neotropicais é importante para o andamento da nossa conversa. A classificação dos primatas neotropicais, e na verdade a própria classificação dos primatas, mas focando aqui novamente na classificação dos primatas neotropicais, a classificação dos primatas neotropicais não é um fato consumado. Tá? Existem discordâncias a respeito da classificação dos primatas neotropicais, e eu trago para vocês aqui hoje as duas principais formas de classificação. Existe uma forma de classificação que foi sistematizada e consolidada num livro de 2009, num capítulo escrito pelo Anthony Highlands e pelo Russell McMeyer, nesse livro maravilhoso de primatas sul-americanos, aonde, segundo esta classificação, nós teríamos 5 famílias de primatas neotropicais, com 19 gêneros e 199 espécies e subespécies. E existe uma outra classificação, que particularmente é a classificação que nós adotamos majoritariamente no nosso laboratório, no Laboratório de Patologia Comparada de Animais Selvagens, que é uma classificação proposta em 2011 pela Paulina Perelman, e na qual, nesta classificação, a Perelman e colaboradores, nesta classificação nós teríamos 3 grandes famílias de primatas neotropicais, com 17 gêneros e 186 espécies. E essas 3 famílias seriam a família Cebidae, a família Atelidae e a família Pitecidae, né? É importante ressaltar que o Brasil possui a maior biodiversidade de primatas não humanos. O Brasil possui aproximadamente, e esse número cresce a cada ano, o Brasil possui aproximadamente umas 160, 165 espécies de primatas. A grande maioria deles ameaçados em alguma forma de extinção por devastação, por perda de habitat, por caça, né, por doenças, por esses processos todos. Isso é importante para vocês verem porque a diversidade de primatas neotropicais, a diversidade de primatas brasileiros e sul-americanos, ela é muito grande, né? Historicamente, o primeiro relato de toxoplasmose em primatas não humanos, aconteceu em um primata neotropical. Ela foi descrita por Tezé em 1916,
na Guiana Francesa, e essa descrição ela foi revista por Nery Guimarães, pela Ana Jansen Franken e pelo Walker Chagas, isso num trabalho publicado em 1971 nas Memórias do Instituto Oswaldo Cruz. Então, em 1916, é o primeiro relato de toxoplasmose em primatas neotropicais, e não humanos, e foi no primata neotropical que foi no bugio, no Aluata seniculus. Desde então, pessoal, a toxoplasmose ela tem sido descrita, cada ano que passa, em mais espécies de primatas neotropicais, em primatas não humanos e principalmente em primatas neotropicais. É importante salientar que durante muitos anos a toxoplasmose ela foi relacionada predominantemente como sendo uma doença de cativeiro, acometendo primatas neotropicais em cativeiro, uma doença essencialmente de animais cativos, animais mantidos em zoológicos, em centros de reabilitação, em centros de criação, em laboratórios de experimentação. Na minha pessoal experiência, seja como patologista na Universidade de São Paulo, seja como pesquisador em outras instituições, seja como gestor no Zoológico de São Paulo, de 2001 até 2007, a toxoplasmose, na minha pessoal experiência, ela foi a mais importante causa de mortalidade de etiologia infecciosa cometendo primatas neotropicais. Né? Fazendo um pouco mais de abrangência nisso, eu considero que existem quatro a cinco doenças que são importantíssimas em surtos para primatas neotropicais. Herpes virose, tuberculose, encefalomiocardite, Klebsiella pneumoniae e toxoplasmose. E dentro desse contexto de 4 a 5 doenças, no nosso laboratório, a mais impactante é a toxoplasmose. Né? Isso pode ser visto pela quantidade de trabalhos que foram publicados, não só pelo nosso laboratório, mas por outros laboratórios também. Dentre os trabalhos publicados, eu gostaria de citar 3 trabalhos oriundos do nosso laboratório. O primeiro deles, porque esse é um trabalho estruturante do Laboratório de Patologia Comparada, um trabalho que nós publicamos no Veterinary Record em 2001, onde nós descrevemos a toxoplasmose num Leontoptecus crisopigus, um mico leão preto. E essa é uma história muito triste, mas a partir dessa história, uma sequência de trabalhos foi estruturada no laboratório. E dentre esses trabalhos, sem dúvida alguma, o trabalho mais importante foi o trabalho de doutorado da Sabrina Epifânio, que rendeu uma publicação muito interessante no Comparative Pathology, que é uma síntese do que seria até 2003, 2004, a patologia da toxoplasmose em primatas neotropicais mantidos em cativeiro. Né? Outros trabalhos que surgiram e que foram publicados, um deles eu destaco, é um trabalho relativamente recente, um trabalho de 2013, mas é a publicação de relatos de caso de toxoplasmose em muriquis, que é uma espécie emblemática, e esses casos ocorreram no Centro de Primatologia do Rio de Janeiro. Né? Juntamente, esses casos foram investigados com o Dr. Piscinati, do Centro de Primatologia. E, há 2 semanas atrás, o grupo do professor Renato Lima Santos, da UFMG, juntamente com os colegas do Zoológico de Belo Horizonte, publicaram 2 trabalhos de toxoplasmose em primatas neotropicais mantidos em cativeiro. Ou seja, existe uma vasta sequência de publicações descrevendo esse processo. E o que a gente, assim, basicamente sabe de toxoplasmose em primatas neotropicais corrobora, adere aquilo que nós sabemos de toxoplasmose em outras espécies. Né? A via de infecção é normalmente oral, a infecção ocorre por ingestão de oocistos, por carnivorismos com ingestão de cistos, ou então transplacentária. Existe um trabalho de 2010, 2011, de um grupo que trabalha experimentalmente no Oriente Médio,
onde eles teriam obtido infecção por via respiratória de toques de primatas neotropicais mantidos experimentalmente em cativeiro por via aerógena, mas isso não foi mais confirmado, não teve confirmação mais conclusiva. E o que a gente sabe de patogenia e patologia, resumidamente, é que os processos de toxoplasmose em primatas neotropicais, eles se caracterizam por necrose, inflamação e múltiplos sítios. Pneumonia, hepatite, linfadenite, esplenite, enterite, encefalite. Na verdade, na tese de doutorado da Sabrina Epifânio, que é aquele trabalho publicado no Comparative Pathology, ela investigou 24 casos de toxoplasmose e nós encontramos toxoplasma em todos os tecidos investigados. E, basicamente, nós investigamos todos os tecidos e todos os órgãos de todos os animais. Aqui nós temos algumas imagens para mostrar quais são as principais lesões macro e microscópicas que nós encontramos nesses animais. Isso daqui é o trabalho da Stephanie Santos, é um trabalho que eu vou comentar um pouco mais para frente, também é em Muriqui, e aqui nós temos o pulmão comprometido, com distensão, congestão, áreas de hemorragia. Esse é o pulmão de um mico de cheiro, publicado num livro muito bonito, recentemente editado pela Terry, o Karen Terry, Denise McLuz e a Judith St. Ledger, que é Patologia de Animais Selvagens, um livro belíssimo, que eu recomendo muitíssimo, e aonde nós podemos ver esse pulmão apresentando a distensão, né, e áreas de hiperemia e hemorragia. Esse é o aspecto de um fígado de um animal. Isso daqui é do trabalho publicado há 2 semanas atrás pelo grupo da UFMG em Aluata, em Bugio, onde nós temos o fígado com hepatomegalia e uma palidez, né, assim acentuada. E isso é o fígado também do trabalho da Santos e colaboradores, da Stephanie, em Muriqui, onde nós podemos ver também a hepatomegalia e nesse aumento aqui dessa mesma foto, lembrando que isso daqui é superfície capsular, nós temos esse padrão zonal de amarelamento, de palidez, que se confirmou depois como sendo esteatose, e 2 áreas focais de hemorragia. Essas são imagens que eu considero muito importantes para nós entendermos a patologia da toxoplasmose em primatas neotropicais. Esse é aquele trabalho em mico-leão preto, que é o trabalho estruturante da investigação de toxoplasmose no nosso laboratório, onde que tem as lesões que eu pessoalmente considero as lesões macroscópicas que nós devemos procurar em animais primatas neotropicais que morrem subitamente e que nós suspeitamos de toxoplasmose. Quais são essas lesões? Resumindo, se eu for fazer a necrópsia de um mico-leão e o animal morreu agudamente, toxoplasmose é um diagnóstico diferencial que eu sempre tenho, né? E para entender a toxoplasmose, caracterizá-la ou não, quais são as alterações macroscópicas que essencialmente eu procuro? Eu procuro isso no pulmão, edema, congestão, distensão pulmonar, linfadenite, linfadenomegalia e linfadenite necrótica hemorrágica e procurando nas alças intestinais, principalmente porção de jejum e íleo, áreas focais de hemorragia. Microscopicamente, o que nós encontramos são áreas multifocais de necrose, de intensidade variável, de infiltrado variável, muitas vezes com presença de cistos e de taxoíto soltos. Como a gente tem aqui nesse muriqui, daqui é fígado com esteatose e áreas focais, multifocais, aleatórias, zonais de necrose. Isso é do livro da Terry, onde que nós temos o cisto de toxoplasma em fígado. Isso é pulmão, em trabalhos da Sabrina Epifânio, de 2001 e 2013. Então, aqui nós temos o macrófago repleto de toxoplasma, aqui nós temos as áreas, aqui nós temos o toxoplasma, edema, hemorragia, infiltrado, esfoliação, pneumonia esfoliativa. Essa é uma imagem que, particularmente, eu acho muito didática, porque ela mostra uma vilosidade intestinal sendo consumida necroticamente com a presença de toxoplasma. Essas áreas correspondem àquela área macroscópica avermelhada.
Aqui nós temos mais algumas imagens, isso é do trabalho também da Stephanie, em Muriqui, onde nós temos aqui um cisto de toxoplasma e a marcação por imunohistoquímica, e isso é uma marcação clássica, uma imagem publicada pelo Frank, uma marcação clássica de imunohistoquímica com peroxidase de toxoplasma. Né? Porém, e aqui vem uma pergunta que, na verdade, quem trabalha com animais selvagens sempre se faz, né? A gente tem o péssimo hábito de imaginar que os animais eles respondem do mesmo jeito. Então, primatas neotropicais, eles respondem do mesmo jeito à febre amarela, eles respondem do mesmo jeito à herpes virosa, eles respondem do mesmo jeito à toxoplasmose. E é óbvio que isso não é verdade. Né? E a gente precisa ir atrás das assinaturas morfológicas dos processos patológicos nessa nossa biodiversidade. E essa é uma pergunta que a gente tem se feito constantemente no laboratório. Todos os primatas neotropicais respondem igualmente à toxoplasmose? Pensem na diversidade de primatas. Só no Brasil, mais de 160 espécies. Na América do Sul e na América Latina, 186 a 200 espécies de primatas neotropicais. A resposta é a mesma. No trabalho de doutorado da Sabrina, onde ela revisou muito detalhadamente a patologia da toxoplasmose em 25 animais e fez a sorologia em mais de 400 animais mantidos em cativeiro, primatas neotropicais, nós pudemos perceber que os padrões morfológicos da toxoplasmose ele era distinto. Né? E a gente faz uma suposição de que aluatas, no caso bugios, saimires, eles têm um tipo de padrão e outros animais, como os calitriques, os micos, os saguis, os micos-leões, micos e saguis, eles têm um padrão diferente de toxoplasmose. De certa forma, isso foi corroborado quando nós juntamos as informações experimentais da Andrea Bauer, né, que fez um trabalho experimental muito interessante, ela infectou experimentalmente 10 macacos pregos, com orientação da Karen Werther e da professora Rosângela Zacarias Machado, e lá em Jabuticabal, e nós juntamos essas informações com as informações que nós tínhamos de sorologia. E quando a gente faz a estratificação da sorologia, nós podemos claramente perceber, retirem o eritrocebus. O eritrocebus aqui é um primata do Velho Mundo, é um macaco africano. Né? É um macaco patas. O eritrocebus tem 100% de sorologia positiva. Né? Sebos, que são os macacos pregos, né? Esse é o trabalho anterior à classificação nova de sebos, hoje é sebos e sapajos, né? Nós juntamos todos aqui. Sebos, né, apresentavam uma sorologia mais elevada, ao redor de 80. Agora, quando vocês pegam calitrix, que são os saguis, leontoptecos, né? Lagotrix, que são os macacos barrigudos, mesmo com essa casuística baixa, é possível fazer uma distinção que existem aproximadamente 3 grupos de macacos que respondem diferentemente dentre os primatas neotropicais. Né? Os sebos e sapajos, né? Os saguis e leontoptecos, que têm uma sorologia muito baixa, né? E animais e espécies com uma sorologia intermediária, que vai aí de 35% até 66% de animais com sorologia positiva. Isso deu margem para nós investigarmos um pouco mais essa suscetibilidade diferenciada de primatas neotropicais, que permitiu a publicação de um capítulo que nós contamos com a participação de uma excepcional primatologista, que é a Maria Cecília Martins Kieruff, e que nós publicamos isso em 2013, onde nós tentamos abordar essa suscetibilidade diferenciada dos primatas neotropicais à toxoplasmose. Né? Dentro dessa abordagem, nós classificamos a toxoplasmose em primatas neotropicais em 3 padrões. O primeiro padrão é aquele observado principalmente, predominantemente,
na infrafamília Calitriquinae, que são caracterizados pelos saguinos, os saguis, né? Então aqui nós temos um saguin imperador, pelos leontoptecos, que são os micos-leões, então mico-leão-dourado, mico-leão-preto, mico-leão-de-cara-dourada e mico-leão-de-cara-preta, e os calitrix, aqui um calitrix penicillato, né? Nesses animais, nesse grupo que nós chamamos de padrão 1, a doença é muito severa. Na verdade, quando a doença atinge esses grupos, a mortalidade é próxima a 100%. Enquanto eu estava na gestão do Zoológico de São Paulo, eu tive a infeliz possibilidade de ver 19 mico-leões morrerem em aproximadamente 12 dias. Todos os mico-leões de exposição do Zoológico de São Paulo morreram, não sobraram nenhum, uma vez que ocorreu a toxoplasmose. Relatos semelhantes a esse foram descritos em vários outros zoológicos, em várias outras instituições. Existe um segundo padrão, que nós chamamos de padrão número 2, que envolve um grupo muito diverso de primatas neotropicais da família Cebidae e Atelidae, que são primatas de tamanho intermediário, né, com estratos arbóreos intermediários, com histórias naturais distintas. Dentre os gêneros, eu cito o gênero Saimiri, que são os micos de cheiro, né, o gênero Baotus, que são os macacos da noite, dentre, né, os atelides, nós temos os bugios, os macacos-aranha, os macacos barrigudos e os muriquis, né, o aluata, teles, bracteles, e lagotrix e bracteles. Nesse grupo diverso de primatas neotropicais, a ocorrência dos surtos, quando os surtos ocorrem, eles têm uma mortalidade variável. Essa mortalidade pode ser muito severa, ou seja, todos os animais morrem, ou alguns animais sobrevivem. E esta sobrevivência faz com que haja na população, tanto em cativeiro quanto em vida livre, haja na população um percentual da população com sorologia positiva. E na nossa experiência, aproximadamente 400 animais testados, uma sorologia que vai de 30% a 66%, principalmente em Saimiri e Aluata, que são os micos de cheiro e que são os bugios. Né? Tanto no padrão 1 quanto no padrão 2, ou seja, tanto em Calitrix, Leontoptecos, mico-leão, saguinos, e micos, em geral, quanto no padrão 2, que são esses cebídeos, macaco bugio, barrigudo, aranha, muriqui, saimiri, aotos, né? A morfologia da lesão, ela é consistente, né? Ela é parecida e consistente. E ela é caracterizada por lesões necrotizantes, moderadas a severas, coalescentes ou não, multifocais ou não, com presença variável de sítios e taxoítos livres, como aquelas outras imagens que eu já havia mostrado para vocês. Né? Porém, existe um terceiro padrão, né, que é o padrão identificado principalmente em dois gêneros, no gênero Sebos e no gênero Sapajos. Até 15 anos atrás, 12 anos atrás, Sebos e Sapajos estavam dentro do mesmo gênero, era tudo macaco prego. Né? Hoje existe uma distinção claramente definida. Sebos são os macacos pregos, sem os tufos, né? E sapajos são os macacos pregos clássicos, como nós conhecemos. Certo? Tanto em sebos quanto em sapajos, existe uma diferença marcante em relação aos padrões anteriores. Nesses animais, a infecção ela tende a induzir níveis elevados de resposta imunológica, principalmente com os IgGs, como provou, né, experimentalmente Andrea Boer, a Karin Werther e a Rosângela, né, onde nós temos padrões consistentes de IgG ao longo do tempo.
raríssima mortalidade. Os 10 animais infectados experimentalmente pela Andrea, eles não morreram naturalmente. Eles foram eutanasiados após 110 dias de experimentação, né? E as alterações observadas nesses animais são muito discretas e inespecíficas, certo? Essa sugestão que nós propusemos em 2013 de classificação dos animais, dos primatas neotropicais em 3 grandes grupos, de certa forma, ela foi corroborada muito recentemente. O grupo do professor Renato Santos, com os colegas do Zoológico de Belo Horizonte, eles publicaram 2 trabalhos, muito recentemente, um em setembro e outro agora há 2 semanas atrás, detalhando um surto de toxoplasmose em bugios no Zoológico de Belo Horizonte. Os bugios conviviam em recintos próximos aos recintos de macaco-prego. Todos os bugios morreram, nenhum macaco-prego morreu. Tá? E eles corroboram essas informações, de certa forma, corroboram aquelas que nós descrevemos anteriormente e que eu comentei com vocês nos trabalhos da Sabrina, da Karen e da Andréia. Né? Agora, o que faria, né? E essa é uma pergunta interessante, e para entender essa situação, a participação da Cecília Queiruf foi muito importante, né? Que é a bióloga excepcional primatologista com a qual nós trabalhamos em algumas oportunidades recentemente. Para entender essa diferenciação, né, vale a pena nós pensarmos na seguinte coisa. A gente tem que voltar 45 milhões de anos. Né? Há 45 milhões, assim, os fósseis de primatas neotropicais, eles retornam a 45 milhões de anos atrás. Os fósseis de primatas neotropicais mais consistentemente descritos, eles são de aproximadamente 20 a 25 milhões de anos atrás. Ou seja, no mínimo, há 25 milhões de anos atrás, havia primatas neotropicais evoluindo na América do Sul. Quando nós pegamos geologicamente a história natural do nosso planeta, né, nós temos a situação de Pangeia, onde toda a massa terrestre estava unida. Depois nós temos, né, aproximadamente há 200 milhões de anos atrás, a formação dos 2 grandes supercontinentes, né, Laurásia e a Gondwana, né? E a partir desse momento, a América do Sul não conversa mais com a América do Norte, né? E daí nós temos a grande extensão de Guadana, com a migração dos grandes continentes. América do Sul e América do Norte voltam a se comunicar e fazer o que é conhecido como o grande intercâmbio biótico americano há aproximadamente 2 a 4,5 milhões de anos atrás. Quando, então, as faunas do hemisfério sul, da América do Sul, e a fauna da América do Norte, elas se comunicaram. E parte da fauna da América do Sul migrou para a América do Norte e vice-versa. E dentre essas migrações da América do Norte para a América do Sul, nós temos os carnívoros, em especial os felinos. Ou seja, os primatas neotropicais, eles evoluíram na América do Sul há mais de 25 milhões de anos. Alguns fósseis dizem 45 milhões. Os mais consistentes sugerem 25 milhões de anos atrás. E os felinos, eles entraram na América do Sul há cerca de 3 milhões de anos atrás. Quando nós olhamos a história natural dos primatas neotropicais, nós observamos o seguinte: os primatas neotropicais, diferentemente dos primatas do Velho Mundo, eles são essencialmente arborícolas. Eles vivem em estratos arbóreos que variam muito. Então, alguns animais, como por exemplo os muriquis, eles nunca descem ao chão. A teles, aranha, eles nunca descem ao chão. Micos, leões, eles raramente descem ao chão. Por outro lado, e esta é uma imagem que eu considero impressionante, por outro lado,
os animais, as espécies do gênero sebos e sapajos, eles ocupam estratos terrestres, eles descem ao chão com muita frequência. Essa é uma foto que foi cedida pelo Jean-Marc Lernot, que é um primatologista que trabalhou muitos anos com a Cecília Kierouf, no sul da Bahia, trabalhando com esses macacos. Né? Esses daqui são os macacos pregos de peito amarelo, né? Sapajos xantosternos, antigamente conhecido como sebos xantosternos. E essa é uma imagem que, para mim, não elucida, mas esclarece algumas possibilidades de pensar essa situação. Esses macacos aqui, eles desceram ao chão e eles caçaram um ouriço preto de aproximadamente 3 quilos e trouxeram o ouriço preto para a árvore. Ou seja, eles ocupam estratos terrestres, eles convivem com esse ambiente terrestre, onde os gatos convivem, diferentemente do que a grande maioria dos outros primatas neotropicais. E, de certa forma, especula-se que isso tenha possibilitado o desenvolvimento de uma capacidade imunológica dessas espécies, desse gênero, sebos e sapajos, para o toxoplasma. Isso, de certa forma, adere a resultados que a Sabrina também obteve, a Sabrina Epifânio também obteve no seu doutorado. Ela fez purificação de linfócitos T e ela fez ensaios de proliferação de linfócitos T. E ela comparou linfócitos T de sapajos apela, macaco prego, com linfócitos T de Leontopithecus chrysomelas, mico-leão de cara dourada. E obteve respostas significativas de estimulação de linfócitos na presença de antígeno de toxoplasma gondii. Quais são as próximas etapas que nós consideramos importantes de investigar da toxoplasmose em primatas neotropicais? Nós estamos observando atualmente um aumento muito significativo de toxoplasmose em animais em vida livre, né? Antigamente, toxoplasmose era uma coisa só de primatas em cativeiro, né? E hoje a gente tem observado uma ocorrência muito maior de toxoplasmose em vida livre. E isso nós acreditamos que ocorra pela ocupação cada vez maior das áreas florestais, fronteiras agrícolas, né? Assim, essa situação que nós temos com relação ao ambiente. Esta, caracterizar a toxoplasmose em vida livre, é um aspecto importante para a conservação. E, sem dúvida alguma, a caracterização genotípica, né? No nosso conhecimento, a primeira caracterização genotípica de toxoplasma gondii em fauna neotropical de vida livre ocorreu em 2017 com a colaboração importantíssima do grupo da professora Solange Genari, juntamente com a Hilda Pena, né, onde nós caracterizamos em muriqui de vida livre a ocorrência do genótipo 21. Hoje nós temos um trabalho em andamento, em parceria com o laboratório da professora Solange e com a Hilda, realizado em parceria com o Instituto Adolfo Lutz, que é a dissertação de mestrado da Alessandra Loureiro Morales dos Santos, né? Onde o Adolfo Lutz recebe macacos que morreram de febre amarela no programa de vigilância, né? Em 5 anos, eles receberam aproximadamente 5 mil amostras. Dessas 5 mil amostras, 60 foram positivas para toxoplasma e negativas para febre amarela. E esse é o material que a Alessandra tem trabalhado. E esses serão os marcadores para a caracterização genotípica, né? A amostragem que ela tem trabalhado, ela ocorre em 6 estados do Brasil, né? Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Distrito Federal, no Piauí, em Sergipe e na Paraíba, né? Nessa amostragem de 60 animais, 20 são machos, 21 são fêmeas, um grupo importante é não identificado, não foi reportado, e isso eu considero importante, porque desses casos, 44 morreram individualmente, foram encontrados animais individuais, mas 16 animais morreram em episotias, em surtos.
As alterações histopatológicas até agora observadas, elas são semelhantes àquelas descritas em animais em cativeiro, mas a caracterização genotípica nós consideramos que será muito importante para o entendimento desse processo. E muito rapidamente, eu queria fazer uma lembrança e um pedido que não tem nada a ver com toxoplasmose em primatas neotropicais, mas nós temos observado um aumento em toxoplasmose em mamíferos marinhos. O Laboratório de Patologia Comparada, o LAPCOM, tem trabalhado nos últimos anos, nos últimos 7, 8 anos, tem trabalhado muito com mamíferos marinhos, sejam pinípedes, sejam leões marinhos, sejam cetáceos, né? Tanto odontocetos, os botos, quanto os misticetos, as baleias, né? O primeiro relato de toxoplasmose em mamíferos marinhos, em golfinhos, aconteceu no Rio de Janeiro em 1977, mas não havia caracterização muito clara do processo, né? O primeiro relato caracterizado com imunohistoquímica foi feito pelo Omar Gonçalves Vieira em 2013, num boto cinza, na Baía de Paranaguá. Posteriormente, nós identificamos tanto toxoplasmose como sarcocistes em pinípedes, né, no trabalho de mestrado da Laura e da Samira. Mais recentemente, isso agora, em 2020, nós descrevemos a ocorrência de toxoplasmose com um genótipo não arquétipo em baleias de Bride, e também, muito recentemente, num trabalho publicado na Veterinary Pathology, nós descrevemos a toxoplasmose como sendo a principal comorbidade em episotias em mamíferos marinhos na costa brasileira acometidas por morbilivirose. E o nosso interesse é entender melhor como esse processo está acontecendo com esses mamíferos marinhos na nossa costa. As alterações morfológicas da toxoplasmose nos mamíferos marinhos é muito semelhante àquela que a gente tem observado em primatas neotropicais e que se caracteriza por processos de pneumonia, edema, hepatite, esplenite, linfadenite necrótica hemorrágica e coagulação intravascular disseminada. Eu quero agradecer muitíssimo a oportunidade, mais uma vez, de falar neste simpósio internacional. Para mim é uma honra muito grande. Eu quero agradecer muitíssimo o Laboratório de Patologia Comparada, a Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia da Universidade de São Paulo, a Universidade de São Paulo, as fontes de fomento, as agências de fomento, FAPESP, CNPq e CAPES, e uma miríade de parceiros importantíssimos para a realização dos trabalhos que o LAPCOM realiza. Quero agradecer mais uma vez os organizadores do simpósio pelo convite e quero fazer um agradecimento muito especial a estudantes e atualmente vários deles pesquisadores, né, parceiros importantíssimos com os quais a gente tem trabalhado essa questão da toxoplasmose, a Sabrina Epifânio, a Stephanie Santos, o Josué Dias Delgado e, mais recentemente, que agora realiza o seu mestrado, a Alessandra Santos. Muitíssimo obrigado e, com isso, eu encerro esta minha apresentação. Agradeço mais uma vez. Muitíssimo obrigado. Professor Catão, boa tarde. Muito obrigado pela palestra. Foi incrível. Os seus conhecimentos sobre toxoplasmose em primatas mostram realmente que a gente está muito bem municiado de informações agora. Eu, particularmente, fico muito feliz quando eu vejo algumas palestras que puxam a epistemologia, né? Quando o senhor fala de evolução das espécies, de continentes, de Pangeia, quando as espécies puderam se encontrar e coevoluir, traz um conhecimento muito mais profundo e a gente passa a entender, né? Professor, tem algumas perguntas que a gente selecionou, que foram feitas no chat. Posso começar? Vamos lá, Daniel. Obrigado. E agradeço a minha pergunta de todos e todas.
Infelizmente, não vai dar para fazer todas as perguntas, mas a gente selecionou algumas. Aproveitando e agradecendo todas essas informações de lesões macro e microscópicas da toxoplasmose e esses três padrões de acordo com os gêneros dos primatas, nosso colega aqui do setor de anatomia patológica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, o Ashley Pereira, ele puxou uma pergunta para a patologia e ele viu em algum artigo e ele gostaria de esclarecer a sua opinião. Prezado professor Catão, qual a opinião do senhor sobre o padrão de sazonalidade da lesão hepatocelular? Acredita que seja mediozonal? Na minha experiência, não. Quem fez a pergunta, por favor? Foi o Ashley Pereira. Ele é mestrando aqui no setor de anatomia patológica da Rural. Então, Ashley, na minha opinião, não. Na minha vivência, a lesão ela é muito mais... ela tem um padrão meio aleatório. Né? Eu vi lesões mediozonais, eu vi lesão periportal, eu vi lesão centrolobular. E, na verdade, quando a gente faz a histopatologia de casos suspeitos de toxoplasmose, eu fico procurando pequenas áreas de necrose distribuídas pelo lóbulo inteiro. Tá? Existem algumas descrições que relatam como sendo mais mediozonal, mas essa não é particularmente a minha experiência. Agora, tem uma outra coisa também, que eu acho que vem ao encontro daquilo que a gente estava discutindo, né? Eu não acredito que a lesão ela seja homogênea em todas as espécies. Né? Então, seria interessante, por exemplo, pegar uma casuística significativa de aluata, de bugios, e uma casuística significativa de leontoptetos, de mico-leão, tá? E ver se isso altera. No trabalho da Sabrina, de doutorado, ela fez isso. E existem distinções morfológicas entre os padrões de necrose. Não sei se eu respondi adequadamente ou de forma conclusiva a tua pergunta, mas é basicamente isso. Com certeza respondeu. Isso chama muita atenção, porque ele está fazendo essa pergunta que a gente teve a oportunidade de ver alguns casos de toxoplasmose com lesão centrolobular. E quando você olha, parece uma lesão tóxica, que às vezes não tem esse padrão aleatório de doenças infecciosas que causam hepatite. Isso chama bastante atenção. Em que espécie? A gente viu em aloata e em sauá, que tinha esse padrão centrolobular difuso. Professor, eu acho que isso vale a pena realmente investigar essa diversidade de lesão nas várias espécies. Ótimo. Vou partir para mais uma pergunta, que essa pergunta, na verdade, não foi para o chat. Eu recebi aqui a pergunta do seu colega, o Dr. Alcides Piscinati, grande mestre da primatologia, não poderia deixar de fazer essa pergunta aqui, porque a maioria dos presentes o conhecem. Então, ele mencionou que alguns muriquis que ele teve a oportunidade de acompanhar casos de toxoplasmose, eram portadores de um beta-retrovírus. E, então, esses muriquis morreram. Eles, então, quase que se comportaram de uma forma como os calitriquídeos, né? De 100% de morte. Você acredita que essa mortalidade pode estar relacionada com essa imunossupressão? Bem, primeiro eu queria mandar um abraço muito caloroso ao Piscinati, né, querido amigo, parceiro, colaborador, incansável e um nome, né, assim, estruturante da primatologia, né, do Brasil e da medicina veterinária de primatas no país. Né. Piscinati, eu acredito que sim. Né? Na verdade, um dos trabalhos que eu apresentei, que eu mostro, que é o trabalho da Stephanie, que a gente publicou, que foram dois casos de toxoplasmose em muriquis, do Centro de Primatologia, esses animais eles apresentavam também uma retrovirose que ainda requer uma caracterização mais detalhada, né? E que eu não canso de... quando tem a oportunidade de conversar com a Stephanie para a gente avançar nesse sentido.
E eu acredito que sim, Piscinati. Eu acho que sim. E não só, não só os retrovírus, né? Mas, eventualmente, a possibilidade também de ter gama-herpes vírus. Também, eu acho que também é uma outra coisa que poderia estar comprometendo também a imunocompetência desses animais. A nossa experiência de toxoplasmose em bracteles é muito pequena. Até onde eu sei, os três relatos de toxoplasmose em bracteles foram os dois do CPRJ e agora esse relato que a gente fez com o Taleb, que é um animal de vida livre. Então, a gente tem pouquíssima experiência, pelo menos dos casos que eu tenho conhecimento. Talvez hajam outros casos que eu não conheço. Excelente. Recebi aqui a mensagem da professora Andressa, que a gente tem direito a mais duas perguntas, então. Tá bom? Vamos lá? A doutora Silvia Barradian, que é veterinária lá do Centro de Primatologia do Rio de Janeiro, que é uma grande parceira do Piscinati, ela fez a seguinte pergunta. Há conhecimento de algum primata neotropical que tenha ocorrido o tratamento clínico da toxoplasmose com sucesso? Não, eu não conheço. E Silvia também, né, assim, um abraço caloroso para você. A Silvia foi parceira em vários projetos que nós realizamos no CPRJ. Na verdade, Silvia, assim, eu tenho uma imensa frustração no tratamento de primatas não tropicais acometidos por toxoplasmose. Eu comentei rapidamente na palestra que eu tive, na época que eu estava lá no Zoológico de São Paulo, nós vimos, num período de 10, 11 dias, 19 micos-leões morrerem. Né? E existe uma epidemiologia, é uma pena que não dá para discutir muito sobre isso, mas existe uma epidemiologia de toxoplasmose. Né? Primeiro morrem os machos alfa, depois morrem os alfa maus, os outros machos, e os bichos mais fracos eles sobrevivem porque eles são os últimos a se infectarem com as fontes de infecção. E quando os animais eles se infectaram, nesse surto no Zoo de São Paulo, nós tentamos fazer o tratamento preconizado, que é um tratamento pediátrico de toxoplasmose, e foi muito infrutífero. E isso também aconteceu em outros zoológicos aqui em São Paulo, que eu tive a oportunidade de acompanhar, no Zoo de Bauru e no Zoo de Sorocaba. Em todos eles, o tratamento foi muito infrutífero. A minha experiência com tratamento é ruim, infelizmente. Alô? Olá, professor Daniel. Oi. Oi, professor Catão. Eu vou dar seguimento aqui, vou fazer mais uma pergunta, então, aqui. Parabéns pela sua palestra, foi sensacional. Pergunta, então, a gente recebeu muitas perguntas aqui, professor. Poderíamos ficar horas. Eu vou encaminhar depois para o senhor. A gente poderia ficar aqui horas conversando. Sim, entendo. Eu vou fazer uma pergunta aqui da Aline Barbosa. Ela está elogiando, falando que foi uma palestra muito linda. E ela fala aqui, em relação ao tratamento, da toxoplasmose nos primatas não humanos, neotropicais, já a conduta que possa ser aplicada... Então, foi o que eu comentei na pergunta da Silvia, né? Assim, a minha experiência de tratamento é muito ruim. Né? Eu nunca consegui tratar positivamente um animal, nunca. Todos eles morreram. Ok, eu vou fazer então mais uma pergunta aqui para a gente encerrar, então. A pergunta do Alex Reis, ele falou o seguinte, o doutor falou sobre incidência com animais de cativeiro. Tem alguma correlação com o vida humano? Com certeza. Né? Na verdade, que assim, né? Animais em cativeiro, a gente pensa em zoológicos, centros de reabilitação, centros de experimentação e criatórios. Né? Tirando os centros de experimentação qualificados, todas as outras instituições. Eu não conheço um
zoológico no mundo todo, assim, nos zoológicos que eu tive a oportunidade de conhecer, eu não conheço um zoológico que não tenha gato. Não conheço, né? E o problema de gato em zoológicos, em criatórios, em centros de reabilitação é muito grande. E às vezes não é nem só um problema de ter gato doméstico solto, às vezes é um problema de ser um zoológico pequeno, que tem apenas uma estrutura de tratamento e um tratador. Esse tratador é o mesmo tratador que passa no gato, no felino neotropical, então passa no gato pequeno e depois ele vai para o recinto de macaco, né? Então, os casos em cativeiro, quase que invariavelmente, eles estão relacionados ou com gatos ferais que existem no recinto, ou falhas no manejo das estruturas do zoológico ou da instituição que mantém, né? Então, o que eu costumo recomendar para os colegas é basicamente o seguinte: se você tem, por exemplo, um zoológico pequeno, tem apenas um tratador, e você tem macaco e tem gato, né, tem um gato do mato e tem macaco, que esse tratador primeiro trate os macacos e depois trate os gatos. Não mantenha na mesma estrutura hospitalar gatos e macacos. Você não consegue manter separadamente que o enfermeiro ou veterinário primeiro trate os macacos e depois trate os gatos. Excelente, professor. Então, em nome da comissão organizadora do evento, doutor Daniel, eu agradeço a sua palestra, a sua presença e pelos seus ensinamentos. O Daniel está aí, pode finalizar, então, com o professor Cartão. Por favor, Daniel. Muito obrigado. Obrigado, Andressa. O professor teve uns defeitos audiovisuais aqui. Voltei agora. Então, muitíssimo obrigado, reforçando aí os agradecimentos da Andressa, em nome da comissão organizadora. Mais uma vez, a gente ficou muito satisfeito, muito honrado com a sua disponibilidade de compartilhar todas essas informações muito bacanas com a gente, tá bom? Muito obrigado, nosso grande carinho. Eu que agradeço, Daniel. Um imenso prazer conversar com vocês, um imenso prazer falar no simpósio. E agradeço tanto a comissão organizadora quanto os demais palestrantes e também, evidentemente, a audiência. Muito obrigado pelo apoio. Obrigado pelo convite. Foi um prazer. Um abraço para todos que assistiram e agora continua, né? Andressa, você segue, né? Isso, Daniel, muito obrigada. Obrigada, Daniel, obrigada, professor Catão. Bom, pessoal, dando seguimento, então, eu gostaria de apresentar o nosso próximo palestrante, o professor doutor Gidião da Silva Galvão. Já está por aí, Gidião? Doutor Gidião? Estou por aqui. Me ouve? Me escuta? Isso. Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Eu vou te apresentar, então, aqui, tá? Gidião. Tudo bem. Bom, o doutor Gidião da Silva Galvão, ele tem graduação em Medicina Veterinária, mestrado em Ciência Animal pela Universidade Estadual de Santa Cruz, Ilhéus, Bahia, doutorado em Ciências Veterinárias pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, atuando desde então na área de parasitologia, com ênfase em protozoários coccídeos. Em 2014, realizou pós-doutorado na UESC, sob supervisão do Dr. Jorge Rego Albuquerque, onde pôde colaborar com a experiência prévia em captura de animais silvestres, especificamente pequenos roedores, para o desenvolvimento de trabalhos de mestrado e doutorado do grupo de pesquisa com ênfase em toxoplasmose em animais silvestres. Entre 2015 e 2017, realizou então seu segundo pós-doutorado na Universidade Federal da Bahia, com supervisão do Dr. Luiz Fernando Pita Gondim, no grupo de pesquisa em protozoários coccídeos, e obteve a expertise em cultivo celular, o que possibilitou trabalhar com projetos em andamento no referido grupo, obtendo publicações em parasitos do gênero Ramondia, Neóspora e Toxoplasma. Atuou também como professor na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, como professor das disciplinas de Anatomia e Fisiologia, Fisiologia Veterinária e Parasitologia. E agora ele vai falar um pouquinho para a gente sobre toxoplasmose em primatas. Opa, desculpa, li errado a palestra. Toxoplasmose e seus riscos. A palavra está com você, Gidião.
Pode compartilhar, então, a tela. Toxoplasmose e seus riscos. Apareceu aí? Isso. Está com você aí, Gideão. Obrigada pela sua, por ter aceito o convite. A gente está muito honrado aqui pela sua presença. Uma boa noite a todos, né? Primeiro, gostaria de agradecer, né, o convite. Falar que é um prazer, né, que é estar em um evento organizado pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, como egresso. Toxoplasmose, uma importante zoonose, né, popularmente conhecida como doença do gato, responsável pelo abortamento em humanos, né, e principalmente, falando em animais, em ovelhas. Sendo um grande problema de saúde pública, e onde um terço da população mundial alberga o parasita. Pois bem, quando a gente pensa no início das coisas, a gente não precisa voltar tanto assim, né? Principalmente para estar falando de toxoplasmose. Mas analisar o começo das coisas, né, nos dão assim, um indício de como as coisas aconteceram e de como essa relação de interação parasita-hospedeiro acontece de uma forma forte, vamos assim dizer. Então, quando a gente pensa, né, 1500, quando os portugueses vieram ao Brasil, eles vieram trazendo também animais, né? Então, esse processo, né, mencionado pelo Dr. Catão anteriormente, da Pangeia, isso dispersou os animais, dispersou também os parasitos, né? E, de certo modo, isso influenciou, né, no comportamento de cada parasita em determinada região. Então, vindo ao início, né, de fato, de toxoplasmose, tudo começou com Afonso Splendori e Nicole Mansour, né, quando encontraram, né, estruturas que, a princípio, eles acharam que seria leishmania. No ano seguinte, Mansour, né, Nicole Mansour, percebeu que se tratava de um novo parasito, e então, mediante a sua morfologia, né, ele classificou, né, o nome como toxoplasma, tendo denominado o parasito como toxoplasma gondii, né, em função da sua morfologia e em função do hospedeiro intermediário ao qual ele estava pesquisando, que foi o gondii. Engraçado, né, como professor de parasitologia, não poderia deixar de mencionar isso, provavelmente ele fez um erro de grafia, onde ele colocou a nomenclatura do parasito como gondii com O e não com O. Só uma curiosidade. E a partir daí, né, desde na nomenclatura, né, classificação do parasito, né, na nomenclatura, em 1970, começaram-se a aparecer os estágios intraepiteliais, né, através das pesquisas, né, onde Frank Oberduli e Hilton, principalmente o Dr. Dubey, né, que vai estar aqui sendo homenageado, contribuiu bastante, né, nesses aspectos relacionados à descrição de ciclo, né, nomenclatura de estruturas como TAC, idade zoíto, a parte da patogenia. Então, e até hoje, esse parasito é amplamente estudado em função dos agravos que ele promove. Quando falamos em risco, né, nós temos que entender, né, no aspecto econômico, quando a toxoplasmose atinge ovinos, ela tem esse apelo econômico. Mas quando falamos no aspecto zoonótico, nós temos que trazer o parasito como um agente, né, responsável por agravos à saúde humana. Então, se nós fizéssemos, se fosse possível, né, fazer um levantamento sorológico de todos que estão assistindo à palestra, provavelmente 60% das pessoas teriam exposição ao parasito. O que é diferente de ser exposto ao parasito e apresentar a toxoplasmose, que no caso é a doença em si. Ser IgG positivo é interessante, quer dizer que você se expôs ao parasito e seu organismo promove uma resposta imunológica, não deixando que o parasito exacerbe a multiplicação e levando aos agravos à saúde.
Um aspecto importante também, né, que a gente tem que levar em consideração, são os acidentes, né, promovidos em laboratórios. A gente está sempre lidando com cepas, né, silvestres, cepas, né, bastante recombinantes, em que os agravos à saúde humana acaba sendo levando maiores riscos. Então, é comum acontecer acidentes, né? Então, eu conheço pessoas que sofreram um acidente de laboratório, né? Na hora de inocular o camundongo, acabou espetando o dedo, e 15 dias depois, mesmo ela sendo IgG positiva, ela teve, né, o espessamento, o aumento dos seus linfonodos. Um outro acidente que aconteceu no laboratório também, a pessoa conhecendo, né, mesmo não sendo IgG positiva, ela tomou a medicação e aí não teve nenhum agravo. Então, quando falamos, né, da virulência, né, nós temos que lembrar ou levar em consideração que a virulência e diversidade genética, especialmente das cepas brasileiras, são de particular relevância, visto que têm sido associadas a graves lesões, tanto em animais quanto em humanos. Quando falamos em animais, né, nós temos que levar em consideração as questões relacionadas ao abortamento e a todos os problemas reprodutivos, né? Muitas vezes o animal, até ele não passa, né, transplacentariamente para sua prole, mas nascem mais frágeis, né, por conta da toxoplasmose. Então, animais totalmente ovinos relacionados à parte reprodutiva. Em humanos, nós temos que levar em consideração que a grande maioria é sintomática. Então, como eu falei lá no início da palestra, 60% das pessoas que provavelmente que estão assistindo devem ter anticorpo contra toxoplasma gonorreia. Contudo, né, os 10%, né, que apresentam algum tipo de sintomatologia apresentam sintomatologia mais branda, no caso dos benignos, né, os casos benignos, com febre, infartamento ganglionar. Nas lesões mais graves, nós vamos ter o quê? Afetando o sistema nervoso central, podendo levar casuína e, no caso, da toxoplasmose congênita. Então, nós fomos agraciados aí no evento, né, com palestrantes que vão falar dos aspectos relacionados à gravidez e toxoplasmose, né, nos problemas reprodutivos aí também. Toxoplasmose com dúvidas e controvérsias, principalmente a parte de toxoplasmose ocular. E vamos ter a presença do Dr. Su, principalmente contribuindo bastante nessa parte de epidemiologia molecular e aspectos relacionados à genética do toxoplasma gondii. Então, quando falamos, né, do ciclo, temos que lembrar que o felídeo, no caso aí, eles são os únicos hospedeiros que vão eliminar os oocistos, né, nas fezes. A infecção pode ser pelos esporozoítos, que estão presentes nos oocistos, que representam a contaminação ambiental por conta da resistência dessa estrutura. Os bradizoítos, presentes nos cistos, também são formas de resistência, principalmente à temperatura e ao sistema imunológico. E os taquizoítos, que são mais sensíveis, né, no caso, o que eles ganham em poder de multiplicação, eles perdem em resistência. Então, quando nós ainda falamos, né, do ciclo, nós temos que destacar alguns aspectos epidemiológicos importantes. Então, menos de 50% dos gatos que ingerem oocistos ou taquizoítos, eles vão excretar oocistos. Então, a via mais importante aqui é o carnivorismo. Então, quando a gente pensa em gato, quem gosta de gato ou quem tem gato em casa, quando a gente pensa em gato domiciliado ou semi-domiciliado, dificilmente ele vai caçar para comer. Ele caça pela voracidade que ele tem, né? É o instinto do animal de caçar, mas percebam que ele caça, pega a presa, mas ele não se alimenta. Diferente dos felinos, né, silvestres. Então, isso não acontece, então não é tão um risco para o humano.
né, essa questão do mesmo quando a gente tem um gato doméstico em casa. Mas pode existir, sim, essa possibilidade. Então, a via mais efetiva é a ingestão dos cistos, né, teciduais. E mesmo assim, não é uma garantia 100% de que isso vai acontecer. Então, eu tive a oportunidade de acompanhar aqui no LDPA, né, do laboratório da UFBA, duas infecções experimentais. Em uma delas, né, nós tivemos uma pouca eliminação de oocisto, né, e concomitantemente bastante eliminação de cistisóspora, felis. Né, então, provavelmente, aí houve uma competição entre os dois parasitos e que dificultou com que o Toxoplasma gondii, né, tivesse uma multiplicação e, assim, bastante eliminação dos oocistos nas fezes. E tivemos um outro situação em que nós fizemos essa infecção experimental e o animal, durante o acompanhamento, aí não eliminou os cistos. Então, a patência gira aí em torno de 3 semanas, né, eliminando o cisto. Então, o animal eliminou o cisto durante 3 semanas, ele vai ter um pico aí entre o 5º e 7º dia, e depois esses cistos vão diminuindo. Então, se você... Muitas vezes é o que acontece, né? Existe muita desinformação e essa desinformação gera mitos. Então, qual é o primeiro mito? Ah, tá gestante, não pode ter gato em casa. Não é bem assim, né? Ah, tá gestante, não pode ter cachorro em casa. Então, existem vários mitos e muitos mitos desses existem por conta do desconhecimento. Então, já que o medo assola, né, as pessoas quando falam em toxoplasmose, principalmente em gestantes, a gente tem que entender que o oocisto que é eliminado pelos gatos, ele só é infectante mediante esporulação. E ele vai esporular mediante temperatura, oxigenação, né, e a partir de 24 horas esses oocistos se tornam infectantes. Então, se todo dia eu retiro as fezes do gato, né, da caixinha dele e coloca no local adequado e desprezo, as chances não acontecem. Então, se a mulher está gestante, evita manipular a caixa, né, de higiene dos gatos. Vamos lá. É um fator de risco a ser considerado, né? Então, os cães têm esse hábito, né, que nós chamamos de xenosmofilia, né, que é o hábito de comer ou rolar em fezes. Então, se tiver fezes de gato, por exemplo, em algum local, eles vão ter contato com esse material e vão acabar levando, né, para o homem. Então, está muito comum, né, esse elo cachorro, homem, animal. Homem, hoje as pessoas não falam mais, ah, eu tenho um cachorro, eu tenho um gato, é meu filho. E é um filhinho realmente, né? Então, a pessoa beija, abraça. Então, tem que estar pensando também nessa possibilidade. Apesar, né, de que é indiscutível que o risco de transmissão para humanos, neste caso, é bem ínfimo ou pequeno, mas a gente tem que levar, sim, em consideração. Então, a xenosmofilia pode entrar como um fator de risco. Então, quando eu falei que o oocisto e o cisto são estruturas de resistência, eu trouxe aqui um artigo, né, de Dumetré e colaboradores, onde ele avalia, né, mecanismos da parede do oocisto. Então, a maioria dos infectantes ou dos desinfetantes, né, comerciais, eles não são capazes de inativar os oocistos. Porque a parede do oocisto ela vai atuar como uma barreira física e química. Então, ele, em laboratório, ele, através de microscópico, né, que media a resistência, né, através de força atômica, eles chegaram à conclusão de que a força dessa parede, desse oocisto, se assemelha bastante ao material plástico. Então, vamos imaginar assim, grosseiramente, que se pareça com uma garrafa PET, né? Então, baseado nessa informação, a gente recorre à literatura, né, e percebe, né, que a falta de conhecimento, muitas vezes, acaba expondo, né? Então, o formol a 10%
a gente deixar 24 horas, ele não inativa os oocistos. Etanol, 95%, uma hora, também não é capaz de inativar os oocistos. Tintura de iodo, né? Quando a gente aumenta essa concentração, deixando ela em 10, em 7 e 10%, né? Elas têm uma ação. Então, a partir de 10 minutos, sem a tintura de iodo em 10%, ela inativa já os oocistos. E a amônia, a gente deixando lá, a amônia pura, viu, gente? Não é o diluída, não. Ela vai também colaborar, não vai inativar esses oocistos. Então, se a gente pensa que o oocisto ele vai cair no ambiente, ele, em teoria, um ambiente que ele não vai ter desinfetante, então vamos avaliar, então, como se comporta no ambiente. Então, na água, entre 20 e 22 graus, 548 dias, ele ainda permanece sendo infectante. Na água, a menos 21 graus, 28 dias. E no ácido sulfúrico a 2%, a gente observa aí 578 dias. Então, a gente utiliza o ácido sulfúrico a 2% para preservar esses oocistos, né, para mantê-lo em laboratório. Então, vamos fazer uma comparação bem, né, diferente aí. Então, vamos imaginar aí que esse ácido sulfúrico a 2% corresponde ao nosso vinagre. O que as pessoas costumam difundir? Eu vou falar logo em seguida. Então, se eu quero inativar o oocisto, eu tenho que colocar a temperatura. Então, 60 graus, 1 minuto, eu já inativo os oocistos. 40 graus, 28 dias. Então, pensando aí no ácido sulfúrico, né, vamos trazer aqui a... O que geralmente as pessoas fazem em casa? Né? Lavam as hortaliças, frutas e verduras, que é o correto. Então, o correto seria o quê? Lavar em água corrente para que essa ação mecânica tire os oocistos. Vamos lembrar aí os artigos mencionados, né? Do artigo lá de Dumetré, que tem a resistência semelhante a um plástico. Então, não é um... Vai ser bastante difícil a gente tirar esses oocistos. Então, a melhor forma é o quê? Ação mecânica. Isso serve para diversos outros parasitos. Mas o que geralmente as pessoas fazem? Lavam e aí colocam de molho. E muitas pessoas difundem essa informação dizendo, tem que lavar e colocar no hipoclorito, 1 litro de hipoclorito para cada 2 colheres, ou 1 litro de hipoclorito para cada 2 colheres de vinagre. E falam, é para matar o oocisto. E, na verdade, a gente sabe que isso não acontece. Então, é muito mais o quê? Mecânica do que colocar o 1 litro de hipoclorito mais 2 colheres. É claro que a gente tem que fazer esse oocisto, né? E água diluída para matar, no caso, para retirar as possibilidades de bactérias. Então, já que eu estou falando, né, de resistência de oocisto, então o oocisto é um veículo de quê? De surtos. Por quê? Porque ele é facilmente veiculado à água. Então, o maior surto hídrico do mundo, né, foi registrado aqui no Brasil, em Santa Isabel do Havaí, no Paraná. Então, em uma cidade, 156 pessoas apresentaram sintomas brandos, né? Então, cefaleia, febre, cansaço. E dentre essas pessoas, 8 casos com toxoplasmose ocular, 7 casos em gestantes, né, sendo 6 aí havendo uma transmissão transplacentária, né? E uma anomalia congênita e um aborto. Então, os pesquisadores, eles fizeram, através de epidemiologia, né, um trabalho bem minucioso, bem parecido com um trabalho de investigação, né, de detetive. Então, eles perceberam que os casos se concentravam em determinada área. Então, no cenário deles, eles perceberam que receber água do reservatório B, ou quem bebia mais água, ou uso de caixa d'água em casa, por quê? Porque concentrava essa água por mais tempo e a pessoa ia bebendo mais vezes, aumentavam as chances, né? Então, por exemplo, a água do reservatório baixo, né, teve 4,6 mais chances de adquirir a toxoplasmose. Caixa d'água na residência, 2,1 mais chances de se ter
a toxoplasmose. Então, eu falei do oocisto, né, que é um fator de resistência, e eu vou falar dos cistos teciduais. Então, a grande parte das contaminações está relacionada à veiculação hídrica e à ingestão de carne crua ou mal passada. Então, hábitos alimentares influenciam diretamente, né, na possibilidade de se expor à toxoplasmose. Então, se você cozinha completamente o seu alimento, você inviabiliza qualquer cisto que possa ter nesse tecido. Então, 52 graus, eles ficam viáveis por até 10 minutos. Então, 58 graus a partir de 10 minutos, você é inativa, 61 graus a partir de 4 minutos, você também é inativa. Uma outra forma de inativar os oocistos, também utilizando a temperatura, é resfriá-los. Então, de menos 1 a menos 4, 23 dias, e menos 12, você inviabiliza os oocistos. Então, já que eu estou falando de cisto tecidual, né, eu vou fazer uma homenagem aqui à Andressa. Né? Então, a Andressa, que é de Erechim, né? Então, recordista em problemas de visão por toxoplasmose no mundo, Erechim, terá mutirão gratuito contra a doença. Saiu aí no portal de comunicação. Então, quando a gente percebe, né, isso, existe uma relação direta com os hábitos alimentares. Então, um trabalho aí de Erechim, né, por Martins e colaboradores em 1990, fez isolamento do toxoplasma gondii, onde em 108 amostras, né, incluindo os bovino, encontraram 4,6% de amostras positivas. E aí, sendo que em bovinos não encontrou, né, não encontrou o parasito, e ele foi isolado 8% em suínos e 2,5% em embutidos. E aí, o que acontece? Né? O hábito de comer bastante salames, né? E tá na moda essa questão do homemade, né? Então, a pessoa pega, faz em casa, às vezes quer provar o sal, o que que a pessoa faz? Ao invés de fritar um pedacinho ali, né, botar a temperatura, pega essa carne e experimenta, muitas vezes provando o sabor e acaba adquirindo a toxoplasmose, principalmente embutidos feitos de carne suína. Então, lá na Europa, o consumo de carne suína tem sido imputado como uma das grandes causas de aumento das toxoplasmoses na Europa. Então, lembrando que o hábito alimentar, então, lá na Europa, é muito comum comer o quê? O Ramon, né? O presunto tipo Parma. Então, as carnes que são o quê? Curadas. Então, a malcura, né, dessa carne pode predispor os humanos. Então, aqui só para exemplificar melhor, né? Então, o consumo de carne mal passada causou surto de toxoplasmose no Rio Grande do Sul também. E aí, trazendo agora um pouco dos trabalhos, né, dos grupos de pesquisa que eu passei, então, do professor Jorge, lá da UESC, né, com os trabalhos de Rocha e colaboradores em 2018, e Bezerra e colaboradores em 2012, fizeram isolamento de toxoplasma gondii em aves e em suínos. Então, trazendo aqui, né, para as aves, né, 3 novos isolados, 5 isolados com infecção mista e nenhum dos tipos clonais 1, 2 e 3 que são amplamente conhecidos. No trabalho de Bezerra e colaboradores, nenhum dos tipos clonais isolados, que foram 11, né, apresentava também os tipos clonais 1, 2 e 3. Então, evidenciando o quê? Uma ampla variedade genética desses isolados. Né? Que em testes em vivo, né, replicando esse parasita em camundongos, revelou grande virulência, e os animais acabavam morrendo a partir do terceiro dia. Vale salientar também que antigamente achavam-se que as aves elas eram mais resistentes por conta da temperatura, né, e hoje a gente percebe que a ave ela é um importante sinalizador, né, pela forma de como ela se alimenta, né, do solo, e ela acaba sendo um sinalizador da presença
de oocistos no ambiente. Um outro trabalho também, aqui, promovendo isolamento, então, Oliveira e colaboradores em 2001, ele fez esse isolamento, né, em bois índicos, bois tauros e púbalos bubais. E o que, que ele fez? Ele inoculou, né, oocistos nesses ruminantes, e aí pegou uma amostra de picanha, de filé mignon, no caso picanha, fígado, rins, testículos, né, e pulmão e baço desses animais. Então, se a gente olhar aqui, por exemplo, no filé mignon, 2 de 3, né, bois índicos, foi possível isolamento. Então, não encontrou isolamento, por exemplo, não foi possível isolamento dessas amostras, né, em bois tauros e em búbalos bubales. Aqui, né, quando a gente fala na picanha, já foi possível isolar tanto em búfalo quanto em bois índicos. No fígado, todas as três espécies, no mínimo, encontraram uma amostra com isolamento. Nos rins não foi possível, em testículo, os búfalos, né, não foi possível isolar. Em pulmão, bois índicos. E em baço, também, bois índicos e bois tauros. Então, esse trabalho aqui mostrou que bubalinos provavelmente têm uma certa resistência, bem como, se a gente for consultar a literatura, os isolamentos, né, em tecido bovino, eles são bem escassos. Provavelmente pela resistência do bovino, né, à toxoplasmose, e dessa forma, os isolados em bovino são bem difíceis. Mas a gente não pode descartar, né, essa possibilidade biológica. Então, falando novamente de hábitos alimentares, né, que predispõem o humano à toxoplasmose, nós temos o hábito, né, de ingerir carnes cruas através do alimento também. Então, tem um exemplo aqui de quê? Da ingestão de quibe cru. Peraí que minha apresentação travou aqui. Não sei se está indo para vocês. Pronto. Então, nós temos Pronto. Então, nós temos o hábito de ingerir carnes cruas. Então, tem um trabalho aqui de Bonamete, 1997, com a ingestão de quibe cru de carneiro. Então, o ovino, ele é mais sensível, ele é mais susceptível à toxoplasmose. E por isso que a gente observa bastante os prejuízos econômicos e abortamentos em ovinos. Então, as pessoas, no caso, 17 pessoas em uma festa, ingeriram esse quibe cru e apresentaram leves sinais clínicos, né? Adenomegalia, cefalia, mialgia. E o que eu chamo a atenção aqui é o tipo de alimento. Ah, mas você deve estar preocupado, eu também como quibe cru, eu também como. Eu gosto, né? Deus não perdoa a ignorância, a gente já sabe, então a gente sabe disso que a gente está se expondo. Mas pensando, né, na biologia do parasita, na relação interação parasita-hospedeiro, é muito mais provável você adquirir toxoplasmose ingerindo quibe cru de carneiro do que de bovino. Então, trazendo um aspecto aqui, né, o que nós costumamos fazer em nossas casas? A gente pega, né, o nosso bife, né, e amassa ele aqui na nossa tábua. Então, o que seria correto eu fazer aqui? Depois disso aqui, eu colocar tratamento térmico, que é jogar água a 60 graus aqui nessa tábua, antes de cortar, por exemplo, qualquer fruta, qualquer verdura, qualquer hortaliça. Então, não adianta nada lavar bem a minha hortaliça e cortar ela em uma tábua que cortou carne crua. Ou, na tábua que eu cortei a carne crua, lá no churrasco, eu vou lá e corto a carne assada. Então, fica esse alerta pra gente. Então, já que eu falei aí da ingestão de carne crua, então, é comum a gente fazer o quê? Também tá ali na cozinha,
joga um pedacinho de carne pro cachorro, não é verdade? Então, você se cuida, mas você se esquece de que a carne crua é uma fonte de infecção também para o cão. Então, tem um trabalho aqui, né, do laboratório do professor Gondim, aqui na UFBA, do LDPA, onde foi feita o isolamento, né, do parasito em um cão errante, né, que tinha fratura, um histórico aqui, ele tinha fratura do fêmur, certo? Ele foi encaminhado ao hospital veterinário e 3 dias após a cirurgia ele apresentou sintomatologia nervosa. Então, apresentou sintomatologia nervosa, foi colhido o líquor, né? E o líquor, a gente conseguiu observar o quê? Estruturas, né? Semelhante a taquizoíto, de neóspora canina ou toxoplasma gondii. Então, a gente não sabia, né? Porque pela morfologia eles são bem parecidos. Inclusive, né? Também tem aqui intracelular também, né? Essa em macrófagos, a gente observa aqui os taquizoídos. E, paralelamente, também foi encontrado inclusões, né, do vírus da cinomose em leucócitos e eritrócitos, e, em função disso, o cão ficou gravemente doente e acabou sendo que ter ser sacrificado, eutanasiado. Então, esses tecidos aí, cérebro, coração, pulmão, né, e medula, né, foram feitos imprints de tecido, né? E em todos os tecidos tinha bastante taquizoíto, indicando o quê? Uma infecção crônica, ou crônica não, aguda, né? Então o parasito estava amplamente disseminado pelo animal. Então, esse material foi processado, né? Colocado em cultivo celular e, paralelamente, foi feito o ensaio biológico, né, com inoculação da cepa no camundongo, que entre 3 e 12 dias acabou vindo a óbito. Esse material foi feito a PCR e a PCR indicou, né, que se tratava de toxoplasma gondii. Foi feita também a PCR para pesquisa de neócito canino e não houve amplificação. Então, denominada TGBA22, e ela sendo altamente patogênica, né, para camundongos e com alta variabilidade genética. Então, o único trabalho na Bahia, né? Então, essa cepa revelou uma única, sendo única e recombinante. E o único trabalho que tem na Bahia, né, de Silva et al., 2017, onde foi encontrado 4 isolados virulentos também para camundongos e com alto grau de recombinação, também foi lá do pessoal da UESP, do professor George Albuquerque. Contudo, esses trabalhos lá nesse trabalho do professor George, não foi encontrado correlação com sintomatologia nervosa. Então, se eu estou falando, né, da possibilidade de infecção de humanos, nós temos também que levar em consideração a possibilidade de pequenos roedores servirem como sentinelas de toxoplasmose, principalmente em regiões com alto efeito antropogênico. Então, esse foi um trabalho lá da equipe da UESC, né, onde foi detectado, né, a presença de anticorpos em pequenos mamíferos lá no sul da Bahia. Então, baseado em todas essas informações, quais seriam as prevenções, a forma de se fazer a prevenção, né, da toxoplasmose? Primeiro, sempre que fazer trabalho de jardinagem, lavar bem as mãos, né? Usar luva, então gestante, principalmente, ter cuidado com isso. A ingestão de carne crua ou mal passada, principalmente de ovinos, mas já que faz parte, né, do ciclo do parasito, esse estamento em qualquer tecido
de qualquer animal, inclusive do próprio gato, né? Lá no sul da Bahia tem um hábito, as pessoas têm um hábito de, infelizmente, se alimentarem de gato, é o filé mial, né? Então, qualquer carne crua ou mal passada pode servir o quê? De fonte de infecção. No caso específico de ovinos, aí, o leite cru, né? A possibilidade de estar com esvoídos, mesmo que ele não tenha essa resistência, né? Mas qualquer ferida na mucosa, o parasito pode ganhar caminho aí e fazer a multiplicação predispondo o humano à toxoplasmose. Então, os hábitos alimentares, né? Então, aquela provar aquela carne crua, né? Tá fazendo quibe ali, não vai comer o quibe cru, né? Vai fritar ou vai assar, mas para ver se tá bom de sal, a pessoa faz o quê? Coloca na boca. Então, sempre pega um pedacinho da carne que você vai preparar e frita ela e prova para ver se tá o sal, ao invés de colocar a carne crua na boca. Né? Então, não ingerir carne crua uma passada, principalmente, é um dos principais causas de infecção em humanos. Então, se eu falei em prevenção, né? Então, a Gabriela Toledo me disponibilizou essa imagem, né? O que é interessante é que a Gabriela está gestante, a Gabriela, no período, ela era negativa, né? Sorologicamente, para a toxoplasmose, e ela, né? Acabou tendo o filhinho dela, né? E também soro negativo. Então, não é o fato de ter o contato com o gato que vai te predispor à toxoplasmose. Então, vamos acabar com esse mito de que a culpa é do gato, né? Só do gato. Então, a gente também, com os nossos hábitos, né? De alimentação e de higiene, a gente contribui bastante. Então, tá gestante, não precisa dar o seu gato, não precisa doar o seu gato, só ter os cuidados necessários, né? Lembrando que o gato, ele elimina por um período e logo depois ele para de eliminar. Não quer dizer que ele não possa voltar a eliminar. Ele vai ter que, ele volta, pode voltar a eliminar, sendo quando ele for exposto novamente ou quando tiver alguma situação que debilite ele imunologicamente. O parasita acaba recrudescendo e voltando a multiplicar. Então, em termos de considerações finais, o que nós observamos? A idade influencia na severidade, né, da doença. A espécie animal, né, o tamanho da cepa. As doenças concomitantes, lembro lá do caso do cachorro, que eu apresentei o caso, relato de caso. A imunidade do hospedeiro também influencia bastante. Né, às vezes faz algum uso de algum corticoide, por algum motivo. A dose, né, da cepa inóculo. Então, depende da cepa. Tem cepas que são mais citogênicas, cepas que são mais virulentas. E os hábitos alimentares. Então, falando aqui do tamanho do inóculo, então, se eu inocular 1 ml em um camundongo e inocular 2 ml, isso vai fazer diferença. E aí, eu aproveito para fazer propaganda, né, do meu estado, e perguntar a vocês, vocês conhecem a Bahia? Se não conhecem, né, a oportunidade está chegando aí, né, congresso de parasito, que vai acontecer na cidade de Ilhéus, né? Então, agradecer também a José Nasal aí por disponibilizar a imagem, né? Então, aproveitem, anotem aí na agenda de vocês, de 20 a 22 de outubro de 2021, na cidade de Ilhéus, congresso de parasitologia veterinária. E gostaria de agradecer a Andressa pelo convite e estou aberta a perguntas caso haja. Muito obrigado a todos. Olá, Gidião. Excelente palestra, sensacional. Acho que aqui todo mundo aprendeu um pouquinho mais. Obrigada por compartilhar seus conhecimentos. Você deu uma explanada geral aí, acho que deixou bastante gente aqui com um monte de perguntas aqui e elogios da sua palestra. Vou falar aqui para você, tá? A Helenara Silva, conteúdo, conhecimento e muito esclarecimento, elogiando sua palestra. A Tássia Furtado, doutor Gidião Galvão, sempre bom vê-lo palestrar. Tem inúmeros elogios aqui no chat do YouTube, parabéns, então, mais uma vez.
gente fica muito feliz de ter a sua presença. Eu posso, assim, tem muitas perguntas, eu vou tentar selecionar algumas aqui por conta do nosso tempo, tá? Depois eu posso até te mandar essas perguntas aqui, e você deixou o teu e-mail aqui, e se ele não conseguir contemplar alguma pergunta, vocês podem também enviar um e-mail para o Dr. Gideão, né? Então, vamos para a primeira pergunta aqui do Marcelo. Laís Devolio. Professor, essa pesquisa que o senhor citou do animal produzindo oocistos em laboratório era gato adulto? Na literatura diz que dificilmente o gato adulto produzirá oocistos. É mais comum em felídeos filhotes, por causa do sistema imunológico. Sempre tem essa dúvida quanto a essa questão. Boa pergunta. Na verdade, foram filhotes, né? Foram animais. O que acontece? A gente pega animais que são abandonados, né? Pega esses animais, utiliza no experimento, né? E acaba doando esses animais também, né? Então, aqui em casa tinha uma gata, que por acaso o nome era Totó, né? Que Deus a tenha, né? Infelizmente ela faleceu, mas a gente adotou a Totó, e a Totó foi gata de experimento, né? Então, aqui em casa, a minha digníssima também ficou gestante, a gente tem gato, e ela é positiva, né? Era positiva antes de ficar gestante. Então, aquela história que eu falei, do que o CIGG positivo é interessante, né? E o nosso Gabriel, xará aí do Gabriel da professora Andressa, né? Nasceu bem, nasceu saudável, sem nenhum agravo, sem nada relacionado à toxoplasmose, inclusive é negativo. Essa pergunta vai de encontro até... Essa é uma pergunta bem clássica, né? A gente sempre recebe essa pergunta, né? Que gera muita dúvida, né? Indivíduos que apresentam, então, IgG com títulos elevados obrigatoriamente estarão portando protozoários? Pergunta do Marcelo. Não necessariamente, né? IgG, não. Né? IgM, sim. Se você tiver IgM, sim. Quer dizer que é uma infecção aguda e aí corre o risco, de fato, de ter algum agravo. Né? Mas se IgG é bom, é proteção. Quer dizer que seu organismo está respondendo e o parasita faz o quê? Ele vai lá e insiste, fica em latência. Exatamente. Mais uma pergunta, então, aqui. Deixa eu ver aqui. Da Poliana. Uma vez que o Toxoplasma gondii tem demonstrado sucesso na sua rota aquática, qual é a sua percepção sobre o consumo emergente do pescado in natura e a transmissão de toxoplasmose? Na verdade, o que, que a gente observa, né? Infelizmente, aqui a gente pega todo o nosso esgoto, vai para onde? Vai para os mares, né? Então, quando a gente pensa em consumo, né, de pescado, não teria tanto problema. Eu acho que o risco maior aí é quando a gente se alimenta de filtrador. Então, a galera que gosta de comer aí a ostra, né? A ostra crua, bota só um limãozinho ali, tá ingerindo o quê? Possivelmente, filtrador, tudo que tiver vindo, então, oocisto, metais pesados, e aí, mas não peixe, não, porque o peixe, o oocisto não vai ficar, né, no tecido do animal e tudo, não tem risco não. Agora, a última pergunta aqui do Carlos, ele fala o seguinte: essas carnes inspecionadas que compramos em supermercados estão sujeitas à contaminação por toxoplasmose também? Assim, infelizmente, né, são esses microscópicos, né, a gente não tem como avaliar isso, né? Então, em laboratório é fácil, eu pego lá como o professor, um trabalho que eu mostrei do isolamento, a gente pega o corte comercial ou pega mesmo o animal, né, e faz o abate e o isolamento, né? Então, processa essa carne e faz o isolamento. Mas, infelizmente, a gente não tem como dizer, né, que aquela carne lá na inspeção, que ela tem toxoplasmose, a menos que apresente muitos casos de abortamento, no caso com ovelha, né? Ou a menos que haja uma pesquisa nessa propriedade para dizer, né? Então, o que a gente recomenda aos proprietários, né? Que evitem que gatos, né, tenham acesso ao alimento dos animais. Aí, eu tinha até uma foto, mas eu perdi, né, com esse negócio de queimar HD e trocar computador, que a gente acabou perdendo. Durante o doutorado da Gisele, aí na Rural, a gente foi nas propriedades
E aí a gente perguntava sempre pro pessoal, ah, tem gato aqui perto? O pessoal, lá não tem não. Aí, só vejo a colega me cutucar, né? Quando a gente olha, dentro da bombona, onde tinha o alimento do animal, tava um gato lá dentro dormindo. Aí a gente até tirou foto, né? Mas na época não tem essa facilidade que tem hoje, né? O celular, todo mundo com o celular. É, a gente acabou perdendo a foto. É uma coisa interessante de se relatar. Legal, doutor Gideão. Teria mais inúmeras perguntas aqui, mas eu encerro por hoje. Qualquer coisa, eles podem também te enviar por e-mail essas perguntas. Então, mais uma vez, em nome aqui da comissão organizadora, eu te parabenizo, te agradeço por ter aceito esse convite, por ter trazido, compartilhado, né, todo esse conhecimento para todos nós. Muito obrigada, doutor Gideão. Eu que agradeço aí pela oportunidade, né, um desafio novo aí, né, tá falando online. Mas é isso aí. Muito obrigado. Estamos obrigada. Juntos aí. Obrigada. E agora eu passo a palavra para a doutora Juliana da Silva Leite. Ela é professora da Universidade Federal Fluminense. E ela vai apresentar, então, o nosso próximo palestrante. Professora Juliana, a palavra está com você. Muito obrigada, professora Andressa. Muito obrigada a todos pela presença, né? Estão acompanhando aí o nosso primeiro Sintox, Simpósio Internacional de Toxoplasmose. Então, agradeço a presença de todos. E agora é com grande satisfação que apresento o professor doutor Rinaldo Aparecido Mota, professor docente e pesquisador da Universidade Federal Rural de Pernambuco, e vai hoje nos brindar com sua palestra chamada Estudo Epidemiológico da Toxoplasmose Animal e Humana, Experiência de Grupos da Universidade Federal Rural de Pernambuco. O professor doutor Rinaldo Aparecido Mota é graduado em Medicina Veterinária pela Universidade Federal de Alfenas, em 1991. Tem residência na área de unidades infecciosas dos animais domésticos na Universidade Estadual Júlio de Mesquita, de Botucatu, mestrado em microbiologia veterinária em 1993 e doutorado em ciências veterinárias em 1997, com área de concentração em parasitologia veterinária, ambos pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e pós-doutorado na área de doenças parasitárias de ruminantes na Universidade Complutense de Madrid em 2004. É bolsista de produtividade em PNPQ, nível 1A e professor titular na disciplina de bacterioses dos animais domésticos no Departamento de Medicina Veterinária da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Editor adjunto da Pesquisa Veterinária Brasileira na área de doenças bacterianas e micóticas, é consultor de vários periódicos nacionais e internacionais nas áreas de doenças infecciosas e parasitárias dos animais. Atua como consultor de diversas agências de fomento, PNPQ, CAPES, FEMIG, FAPEMA, FACEP, FAPE, FAPESC e FAPEAL. E atuou como membro titular da Câmara de Pesquisa, representando a área de ciências agrárias na Fundação de Amparo à Ciência e Tecnologia no Estado de Pernambuco no período de 2011 a 2015. E atualmente é membro do Conselho Superior da Fundação de Amparo à Ciência e Tecnologia de Pernambuco, FACEP. Atuou como membro titular do Comitê de Assessoramento na área de Medicina Veterinária do CNPq, de 2012 a 2015. Atua no Programa de Pós-Graduação em Biociência Animal, da UFRPE, e é o representante do Brasil na Rede de Pesquisa Ibero-Americana para o Desenvolvimento dos Países da América Latina, com o objetivo de padronizar técnicas moleculares e sorológicas de diagnóstico de doenças infecciosas e parasitárias da reprodução de ruminantes. Tem experiência na unidade animal, com ênfase em biologia e diagnóstico de doenças infecciosas e parasitárias, atua principalmente nos temas de enfermidades reprodutivas de ruminantes, com destaque para toxoplasmose e neosporose em ruminantes. É coordenador dos programas de pós-graduação da área de medicina veterinária na coordenação de aperfeiçoamento de pessoal de nível superior CAPES no quadriênio 2018 a 2022. Muito obrigada, professor Rinaldo Mota, por ter aceito o nosso convite, estar aqui conosco
compartilhando seus conhecimentos e experiências sobre toxoplasmose. Passo a palavra, então, para o senhor. Muito obrigado, Juliana. Vou colocar aqui a palestra para a gente começar. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer o grupo da Universidade Federal Rural de Pernambuco, o grupo da Fluminense e todos o pessoal, né, todos os docentes e pesquisadores que estão envolvidos neste importante evento para a área de medicina veterinária e também para a medicina, na medicina humana. Gostaria de prestar minha homenagem ao professor Dr. Ricardo Verbara, magnífico reitor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e também aos palestrantes que estão dividindo essa noite comigo, professor Gideão, professor Catão, e gostaria de dizer que é uma honra muito grande para o nosso Laboratório de Doenças Infecto-Contagiosas da Universidade Federal Rural de Pernambuco estar participando deste importante evento com tantos pesquisadores nacionais e internacionais tão importantes nesse tema da toxoplasmose. Também gostaria de fazer um agradecimento especial a alguns membros da nossa equipe, o Eduardo Farias, a Renata Mello, o professor Miller Ribeiro e a doutora Débora Viegas, que contribuíram efetivamente para a implementação e também, em algum momento, para a validação de técnicas de diagnóstico ou mesmo de estudo molecular sobre a toxoplasmose no nosso laboratório. Então, nós iniciamos o estudo da toxoplasmose animal, mais especificamente no ano de 2005 a 2006, quando iniciamos, então, a implementação da técnica sorológica de reação de imunofluorescência indireta para detecção de anticorpos contra a Toxoplasma gondii. E aqui também eu já faço um agradecimento especial para os parceiros, colaboradores do país, né, grupos fortes, como eu já falei, como o professor Luiz Garcia, da UEL, a professora Solange Genari, da USP, é o professor Hélio Langoni, da Unesp Botucatu, entre o professor Luiz Gondim, da Federal da Bahia, entre outros pesquisadores que auxiliaram o nosso grupo na introdução deste tema da reprodução de pequenos ruminantes. Então, eu vou fazer uma pequena introdução, falando um pouco sobre a toxoplasmose, os outros que me antecederam já fizeram algumas colocações, mas eu acho importante a gente também fazer uma introdução sobre o tema. Então, a toxoplasmose é uma zoonose de distribuição mundial e é causada, então, pelo Toxoplasma gondii, que é um parasito de distribuição mundial e que é considerada, a toxoplasmose hoje é considerada uma das doenças mais estudadas no mundo, porque tem um forte impacto na reprodução de pequenos ruminantes e também pelo fato de ser uma zoonose bastante distribuída em diferentes países do mundo. Então, Toxoplasma gondii infecta animais endotérmicos, um grande conjunto de animais, pode causar doença aguda, com algumas consequências em animais e humanos, em animais especificamente o abortamento ou outra sintomatologia reprodutiva, e também pode causar infecção crônica em muitas espécies, inclusive no homem, né? Então, o problema da toxoplasmose humana, ela está relacionada principalmente com problemas oculares, problemas encefálicos, que são bastante importantes, inclusive em indivíduos imunocomprometidos, HIV-AIDS, HIV positivo, AIDS, o Toxoplasma gondii pode causar uma encefalite aguda, geralmente fatal.
Então, como eu comentei, o parasito tem uma importância, esse coccídio formador de cisto tem uma importância na produção animal, causando, então, problemas reprodutivos, principalmente o abortamento em pequenos ruminantes, uma vez que os bovinos, em bovinos, geralmente, a gente não encontra relatos muito frequentes de abortamentos por Toxoplasma gondii. Em bovinos, o outro parasito desse subfilo, do filo apicomplexa, Neospora canino, que é responsável, então, com mais frequência por os problemas reprodutivos na espécie bovina. O parasito apresenta, então, três diferentes estágios infectantes, os tactizoítos, que é a forma de multiplicação rápida do parasito, os bradizoítos, que é a forma de multiplicação lenta que está contido dentro dos cistos parasitários, que pode ser observado em diferentes tecidos, tecido muscular, musculatura esquelética lisa, musculatura cardíaca, também no encéfalo, nos olhos e também em alguns órgãos viscerais. Dependendo muito, essa distribuição depende muito do genótipo envolvido e também do tipo de célula parasitada e também dos hospedeiros. E os oocistos, como já foi comentado anteriormente, é a forma de reprodução sexuada do parasito, que ocorre exclusivamente no intestino dos hospedeiros definitivos, que são os felídeos. Rapidamente sobre o ciclo biológico de Toxoplasma gondii, eu sempre gosto de destacar a importância do felino ou dos felídeos na transmissão, no ciclo de transmissão ou no ciclo de vida de Toxoplasma gondii, e também gosto de destacar as duas principais formas de transmissão, que seria a transmissão horizontal e a transmissão vertical, que pode acontecer tanto na espécie humana quanto nos animais. Então, os felinos ou felídeos desempenham um papel bastante importante no ciclo de vida ou no ciclo de transmissão de Toxoplasma gondii, porque, na verdade, são espécies bastante abundantes e de ampla distribuição mundial, e também pelo fato de, na prima infecção por Toxoplasma gondii, este hospedeiro definitivo poder eliminar milhões de oocistos que contaminam, então, o ambiente e água, e pode servir, então, de fonte de infecção para os hospedeiros intermediários. Aqui eu coloquei somente ovinos e suínos, mas aqui a gente pode, que tem mais impacto na saúde pública, mas podemos colocar bovinos, bubalinos, cães e outras espécies. Então, por meio do carnivorismo, o gato ingere os cistos formados nos tecidos de roedores e aves, e dessa forma os felídeos fazem, então, o ciclo enteroepitelial, o ciclo sexuado do parasito, eliminando, então, os oocistos. Os oocistos, então, podem, os animais de produção geralmente ingerem os oocistos de Toxoplasma gondii nos alimentos e água, e podem, então, permanecer cronicamente infectados e ter a formação desses cistos em seus tecidos, né? Esses cistos podem permanecer viáveis por longo período de tempo e geralmente não causam nenhuma reação inflamatória no tecido. Quando os humanos, então, ingerem tecidos ou vísceras destes hospedeiros intermediários, então eles podem adquirir a infecção, que pode se tornar crônica, ou pode ser uma infecção aguda, e também alguns casos já foram relatados na literatura. Mas é importante lembrar que a forma mais eficiente para causar distúrbios ou em humanos seria a ingestão de oocistos na água e nos alimentos, contaminando, então, alimentos, principalmente verduras e hortaliças e frutas. Bom, é importante também colocar para vocês que a diversidade populacional de Toxoplasma gondii ela é hoje estudada em todo o mundo, né? Então, até então, se pensava
em apenas linhagens clonais do parasito, isso possível devido a técnicas de PCR e FRLP. Então, até alguns anos atrás, a gente conhecia apenas três tipos de linhagens clonais. O tipo 1, que geralmente apresenta alta virulência para camundongos, o modelo in vivo. O tipo 2, que produz virulência intermediária, e o tipo 3, baixa virulência. Então, é amplamente relatado na literatura internacional que na Europa e nos Estados Unidos existe uma baixa diversidade genética do parasito. Já na América Latina, especialmente no Brasil, existe, então, uma alta variabilidade genética. Então, nós encontramos com frequência os genótipos atípicos ou genótipos recombinantes do parasito, isso devido, então, à alta biodiversidade que nós temos aqui da nossa fauna e que propicia, então, essa recombinação gênica e o aparecimento de novos genótipos de Toxoplasma gondii. Se vocês observarem aqui, vocês podem ver que existem muitos genótipos recombinantes ou atípicos descritos já no Brasil, em comparação com uma baixa diversidade, que a gente encontra então na literatura disponível sobre essa doença em outros países. Então, eu trouxe para vocês as principais contribuições do grupo de pesquisa da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no estudo da toxoplasmose. Então, é importante trazer de volta que a gente começou a estudar inicialmente estudos soroepidemiológicos, né? Muitos desses estudos vieram atrelados a estudos de fatores de risco importantes fatores de risco associados, então, à ocorrência da toxoplasmose em animais, né? Também num momento seguinte, com a implementação de novas técnicas moleculares em nosso laboratório, nós passamos então a fazer a caracterização dos genótipos de Toxoplasma gondii em algumas espécies animais e atualmente estamos estudando, fazendo a investigação de Toxoplasma gondii no ambiente, né? Então, essas são as principais linhas. Também estamos trabalhando já com a caracterização de marcadores de virulência, principalmente relacionados às proteínas hóptrias, que são proteínas produzidas por organelas do parasito, e essas proteínas, então, estão relacionadas com a virulência dos diferentes genótipos de Toxoplasma gondii. Assim como existe uma correlação entre os tipos clonais com o modelo in vivo em camundongos, também os pesquisadores que trabalharam nesse tema também estabeleceram, então, uma correlação entre esses marcadores de virulência também com o modelo in vivo em camundongos. Então, há alguns estudos que realizamos nos últimos 5 anos, publicamos aproximadamente 25 produtos, ou seja, artigos científicos relacionados ao tema. Trabalhamos, então, em diferentes estados da região Nordeste. Nosso grupo hoje já tem no laboratório técnicas sorológicas padronizadas ou validadas. Inclusive, nós trabalhamos também com ELISA indireto para Toxoplasma gondii, que foi validado em nosso laboratório com a parceria do grupo da Universidade Complutense de Madrid. É o professor Luiz Ortega que nos auxiliou nesse processo de padronização de um ELISA indireto para pesquisa de anticorpos anti-Toxoplasma gondii em pequenos ruminantes. Então, nós temos vários artigos, eu não vou falar sobre todos eles, mas artigos que abordam, então, o tema em animais de produção, animais domésticos, animais silvestres, humanos, diferentes espécies de animais de produção e também diferentes espécies de animais silvestres, e eu vou mostrar um pouquinho mais adiante para vocês alguns estudos e evidentemente que não dá para mostrar todos, porque são muitos, mas eu trouxe aqui algumas informações de alguns artigos publicados
que mostram, então, o que o grupo nosso tem feito. Então, esse aqui foi o último trabalho que publicamos, já existem alguns outros trabalhos aceitos, mas esse trabalho eu trouxe porque trata do estudo da prevalência da infecção por Toxoplasma gondii em bovinos, na região, no bioma amazônico, ou seja, mais especificamente no Amazonas. Esse foi o estudo mais extenso sobre sorológico realizado. Trabalhamos com aproximadamente 1.100 bovinos de diferentes raças, em diferentes situações de manejo. Foi um trabalho bastante complicado, porque as condições de coleta foram bastante difíceis, são animais geralmente de criação extensiva, mas por meio do programa de vacinação contra a aftosa, nós fizemos então a parceria com os técnicos da Defesa Sanitária Animal do Amazonas e conseguimos então, com um aluno de doutorado, fazer então a coleta de amostras sanguíneas desses animais. Então, por meio da técnica de imunofluorescência indireta, detectamos 30,9% de animais infectados, ou seja, portadores de anticorpos contra Toxoplasma gondii. Na análise de risco, por meio da regressão logística, que trabalhamos também com o apoio de alguns epidemiologistas, nós identificamos, então, alguns fatores de risco associados à ocorrência da infecção em bovinos, que foi justamente o número de animais presente nas propriedades e a presença dos gatos nas propriedades. Então, vejam que o gato ele tem um papel bastante importante na epidemiologia ou no ciclo de vida ou no ciclo de transmissão de Toxoplasma gondii para animais de produção. E também é conveniente lembrar que essas recombinações gênicas que dão origem a novos genótipos de Toxoplasma também ocorre nos hospedeiros, na reprodução sexuada, nos hospedeiros definitivos de Toxoplasma gondii. Aqui trago também um outro trabalho da primeira descrição do genótipo 65 de Toxoplasma gondii em suínos, que fez parte também de uma tese de doutorado de uma aluna nossa. Foram suínos de matadouro. Nós conseguimos, então, observar um percentual, uma frequência, uma prevalência de positividade de anticorpos de 54%, e o genótipo 65 não havia ainda sido descrito em suínos, mas sim já tinha sido descrito em humanos com toxoplasmose aguda. Então, considerando que a carne suína e vísceras são bastante utilizadas na alimentação de humanos, a gente tem que ter bastante cuidado, porque existem ainda criações que não são comerciais, e são nessas criações, ou mesmo criações orgânicas, onde os animais têm acesso à pastagem, aí então eles podem encontrar os cistos de Toxoplasma gondii no meio ambiente, ou mesmo ingerir algumas presas, como roedores, como descrito na literatura, e se infectar e apresentar então cistos teciduais. E quando os humanos ingerem então essa carne mal cozida, ou às vezes em alguns países até crua, pode então se infectar e desenvolver a doença. Temos trabalhado também, após a implementação das técnicas sorológicas, técnicas moleculares, o modelo de análise de risco, dos fatores de risco, e também as técnicas de genotipagem dos isolados nossos aqui, nós começamos então a trabalhar também com modelos biológicos in vitro, ou seja, utilizando o modelo de células MARC para o cultivo então de diferentes isolados clonais e atípicos ou recombinantes do parasito. E desta forma, então, nós já conseguimos publicar esse artigo no ano passado, que demonstra, então, diferenças inter- e intragenótipos, mais especificamente inter, mas também algumas diferenças intragenóticos de Toxoplasma gondii isolados, na cistogênese, ou seja, na produção de cistos intracitoplasmáticos de isolados recombinantes de Toxoplasma gondii de galinhas e porcos.
Então, nesse estudo, nós analisamos 5 isolados recombinantes de toxoplasma gondii dessas duas espécies e foram observadas diferenças na cistogênese entre cepas típicas e atípicas, né? Então, eu já comentei com vocês que as organelas hóptrias produzem proteínas hóptrias, e essas proteínas do complexo apical de toxoplasma gondii, elas são responsáveis participam do processo de adesão de toxoplasma à membrana celular, a invasão dessas células, né? Células que serão infectadas por toxoplasma gondii, e também essas hóptrias podem participar do processo de proliferação dessas de toxoplasma gondii no citoplasma das diferentes células que o parasito pode, então, utilizar para sua multiplicação. Então, conseguimos também detectar taxas de conversão, diferentes taxas de conversão do taquizoíto ao bradizoíto no vacúolo parasitóforo entre cepas do mesmo genótipo. Então, isso sugere a extrapolação de dados fenotípicos, intragenótipos, deve ser cautelosa. São estudos ainda iniciais, que o nosso grupo está promovendo agora, estudando bastante essas características biológicas in vitro, em diferentes tipos de células, e a gente tem encontrado, então, algumas desses achados importantes. Também um outro estudo em via de publicação, que é o estudo fenotípico de toxoplasma gondii, cepas do genótipo tipo 2 variante, apresentaram então um padrão fenotípico de infectividade distinto nos ensaios de invasão parasitária, proliferação intracelular e cistogênese induzida em relação a cepas do genótipo tipo 2 clássico ou clonal. Então, existe alguma evidência nos modelos in vitro, modelos biológicos in vitro, esses modelos fenotípicos, que isso pode, então, acontecer. Aqui nós temos um outro trabalho que foi bastante interessante, o primeiro isolamento também a genotipagem de toxoplasma gondii de raposas. Essa raposa foi uma única raposa que estava doente no zoológico aqui da cidade do Recife, e por acaso a gente teve acesso então ao cadáver e realizamos então a inoculação de sistema nervoso central desse animal que veio a óbito em camundongos e obtivemos então o genótipo 13. Também esse outro estudo foi realizado com perus e galinhas, a soroprevalência também, encontramos 11% de prevalência em perus e 25,8% de prevalência de anticorpos, né, em galinhas, né? Então, a gente estudou ou estuda toxoplasma gondii em diferentes espécies, tem artigos também com equídeos, muares, asininos e equinos também, que foram conduzidos pelo nosso grupo, mas infelizmente não dá para mostrar o resultado de todos. E também alguns artigos que o professor Catão comentou muito bem sobre fatores de risco associados à infecção por toxoplasma gondii em sapajos. Então, trabalhamos com animais de cativeiro do Piauí, Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco, utilizando a técnica do MAT. E encontramos, então, frequências de anticorpos de 85%, 55%, 80%, 75%. Ou seja, nesse estudo, nós identificamos como principal fator de risco a ingestão de carne crua. Então, aqui, mais uma vez, colocando a carne como importante fonte de infecção para os animais que em algum momento consomem esse tipo de alimento cru. Ou seja, os cistos de toxoplasma gondii podem estar presentes nesses tecidos, como já comentado anteriormente pelo professor Gideão. E aí, então, quando da ingestão, o parasita então, consegue fazer, então, de alguma forma, o ciclo. Ocorrência de toxoplasma gondii em coelhos também, de criação, não criação intensiva, intensiva sim, mas não criação industrial. Encontramos, então, uma prevalência de anticorpos de 6,7%, e na PCR de coração, encéfalo e diafragma, encontramos uma positividade de 9,25%. Esse é um estudo recente também que nosso grupo publicou,
foi em 2020. O professor Catão falou com muita propriedade sobre a ocorrência da doença toxoplasmose em animais, em primatas neotropicais. Esses primatas neotropicais são bastante sensíveis à infecção por Toxoplasma gondii. Aqui nós trabalhamos, então, com o sagui de tufo branco, Calitrix. E nesse trabalho, infelizmente, a gente só teve acesso ao coração, porque esses grupos vinham, esses animais eram encontrados mortos e eram coletados, então, pela equipe de vigilância para febre amarela no estado de Pernambuco, e a gente tinha, então, acesso somente a um fragmento de coração. Então, na verdade, o que nós encontramos foram 7 das 39 amostras de tecido cardíaco positiva. Nesse estudo, especificamente, a gente utilizou PCR para o filo apicomplexa, e as amostras que foram positivas, então, foram para o sequenciamento, e todas as 7 amostras positivas na PCR, elas confirmaram como Toxoplasma gondii. É ainda esse estudo bastante inicial, porque nós não tivemos a oportunidade de realizar análises histopatológicas desses tecidos, somente o encontro do DNA, ele pode trazer alguma informação epidemiológica importante, porque mostra que esses animais ao longo da sua vida foram infectados e que tem, então, a presença de cistos com bradizoítos no coração. Mas, para a gente determinar a causa mortis, é muito importante, assim como a gente faz nos fetos, realizar, então, os estudos histopatológicos para a detecção, então, daquelas lesões que são sugestivas da doença, da toxoplasmose, que seria o infiltrado mononuclear, a presença de necrose, também em diferentes tecidos desses animais. Mas a gente já está bastante alerta agora e fazendo, então, associações com outros grupos para tentar, então, conduzir melhor a causa morte desses animais. Mas a gente já tem alguns dados, então, sobre a pesquisa de DNA nestas espécies de primatas do Novo Mundo. Nós também nós temos experiência no grupo de pesquisa na ilha de Fernando de Noronha. Nós realizamos um estudo bastante amplo na ilha por meio da investigação de Toxoplasma gondii em animais, na ilha, animais de produção e animais selvagens da ilha de Fernando de Noronha. A investigação de Toxoplasma gondii em humanos, mais especificamente a pesquisa de anticorpos, e também a investigação de Toxoplasma gondii no ambiente que a gente está conduzindo e já tem alguns resultados que vamos mostrar para vocês. E também distúrbios reprodutivos por toxoplasmose em rebanhos caprinos, que não faz parte especificamente do estudo em Fernando de Noronha, mas sim aqui no continente, nos estados de Pernambuco e Alagoas. Também nós temos dados para mostrar para vocês dos distúrbios reprodutivos em pequenos ruminantes. Então, aqui para mostrar para vocês, a ilha de Fernando de Noronha é um lugar turístico, né, bastante frequentado, com muitas belezas naturais. Então, é uma ilha que tem aproximadamente 3 mil habitantes e humanos. Existem alguns animais endêmicos da ilha, mas a grande maioria de animais são invasores, inclusive os animais domésticos. Então, os animais domésticos foram introduzidos na ilha de Fernando de Noronha já há alguns anos. Hoje já não é permitido mais a entrada e saída de animais domésticos, mas ali, então, eles têm criações de bovinos, de equinos, de galinhas, de suínos, ovinos, caprinos, e também de cães e de gatos. Em um determinado momento, os gatos deixaram, então, os seus lares, né? Deixaram os seus domicílios e passaram, então, a conviver no ambiente da ilha, causando um certo desequilíbrio ecológico, porque esses animais hoje predam as espécies endêmicas e também, principalmente, destrói os ninhos de aves, que vão, fazem anidação, utilizam a ilha como um local para reprodução. Né? Então, nós fomos inicialmente, por conta do grande número de gatos ferais hoje ou não domiciliados
na Ilha de Fernando de Noronha. Nós fomos convidados, então, pelo governo do estado de Pernambuco, mais especificamente a administração de Fernando de Noronha, para realizar um estudo de impacto, do impacto epidemiológico da enfermidade naquela ilha. Então, os objetivos, nós conseguimos aprovar um projeto no edital Pronex, da FACEP, junto com o CNPq, e os objetivos principais desse projeto Toxoplasmose em Fernando de Noronha seria determinar a prevalência de anticorpos antitoxoplasma gondii em humanos, animais domésticos e silvestres, detectar a infecção por Toxoplasma gondii por meio de PCR em tecidos de animais e humanos, também produtos de aborto de mulheres gestantes, que era a queixa principal, que algumas mulheres gestantes estavam abortando na ilha, mas esse objetivo específico a gente não conseguiu concluir, principalmente a parte das mulheres, porque essas mulheres saem da ilha aos 7 meses de gestação e vêm, então, ter suas crianças, seus filhos aqui no continente. Então, o acesso foi mais difícil. Determinados fatores de risco associados ao plasma gondii, humanos e animais, implementar ações de vigilância ativa, visando a prevenção e controle da toxoplasmose em animais e humanos da ilha, e a educação em saúde com equipes de saúde e também da comunidade. Esse trabalho ele foi feito, então, dentro do contexto ou do conceito de saúde única, que é a interseção entre a saúde humana, a saúde animal e a saúde do ambiente. Então, a gente tem um conteúdo bastante transversal e que trouxe resultados bastante significativos, inclusive com a instituição de política pública sobre o controle da toxoplasmose animal e humana nesta ilha, né, na ilha de Fernando de Noronha. Então, eu trago para vocês agora alguns resultados da investigação da prevalência e genotipagem de Toxoplasma gondii em animais na ilha de Fernando de Noronha. É importante colocar que essa genotipagem ela é feita com a técnica de FRLP, né, com enzimas de restrição, com o produto da PCR, né? Então, o produto da PCR, então, a gente utiliza para a genotipagem por meio desta técnica. É importante a gente conhecer os genótipos, porque esse estudo genotípico ele pode contribuir significativamente com a epidemiologia, o estudo epidemiológico da toxoplasmose, inclusive com associação de genótipos, de virulência de genótipos com as fontes de infecção, as vias de transmissão, inclusive com a clínica que pode ser observado tanto em animais quanto em humanos. Então, esse estudo iniciou com um estudo sobre soroprevalência de toxoplasma gondii em animais, depois o isolamento de toxoplasma gondii em amostras de tecidos de animais da ilha, a genotipagem de isolados de toxoplasma gondii nos animais da ilha e o estudo da virulência em vivo, por meio da inoculação em camundongos, e também estudo genotípico dos isolados, inclusive alguns resultados já sobre os marcadores de virulência dos isolados obtidos na ilha de Fernando de Noronha. Então, o estudo de soroprevalência nas diferentes espécies, conduzida, nós trabalhamos com a técnica de imunofluorescência indireta, trabalhamos com praticamente todos os animais da ilha, porque são populações pequenas, então tivemos condições de coletar suínos, equinos, bovinos, ovinos, galinhas, caninos, felino doméstico e felino não domiciliado ou felino feral. Então, vocês notem que nós tivemos uma frequência de anticorpos, uma prevalência, né, bastante elevada em algumas espécies, destacando suínos, como eu já comentei. Suíno é uma fonte de infecção importante para os humanos. Também gostaria de destacar uma frequência bastante alta de anticorpos na espécie ovina, nas galinhas, né? As galinhas são animais ciscadores e dessa forma são considerados pela literatura como indicadores de contaminação ambiental por ossícios de toxoplasma gondii, caninos, felino doméstico com 71% e felino feral com 54%. Então, vocês até poderiam perguntar, mas como
nós temos uma frequência maior de anticorpos em felinos domiciliados, mas acontece que, geralmente, os felinos domiciliados aí não recebem alimentação exclusiva de ração, recebem resto de comida, fazem a predação também, o carnivorismo de aves e também de roedores, e isso contribui para o aumento da soroprevalência, mesmo sendo um felino domiciliado. Né? E é importante destacar aqui, os felinos soropositivos também são considerados bioindicadores de contaminação ambiental por Toxoplasma gondii, porque em algum momento eles se infectaram e eliminaram os cistos no ambiente. Né? Bom, então, o primeiro estudo com uma alta prevalência de toxoplasmose em galinhas no arquipélago de Fernando Noronha. É importante demonstrar mais uma vez que 88% das galinhas examinadas foram positivas. E aqui também destacando, então, alguns fatores de riscos identificados pela análise de regressão logística, né, mostrando que a fonte de água, quando esses animais bebiam de poços, né, existe uma grande dificuldade de água na ilha de Fernando Noronha, eu vou mostrar um pouco mais adiante para vocês. Número de felinos, de gatos domésticos nos domicílios, maior que 3, também foi considerado um fator de risco. E a presença de felinos ferais ou gatos ferais também foi considerado um fator de risco. Então, aqui nós fizemos a distribuição espacial um mapa de Kernel, que mostra então os pontos quentes de ocorrência de animais positivos nos diferentes estabelecimentos onde coletamos então essas amostras das aves. Aqui também nós temos um estudo de fator de risco da infecção de ovinos e bovinos na ilha de Fernando Noronha. Ovinos também, como eu já mostrei para vocês, foi uma frequência de anticorpos de 85%, ou seja, 85% dos ovinos analisados na técnica de imunofluorescência indireta foram positivos, e mostrando então alguns fatores de risco para ovinos e bovinos. O local de contato com os felinos, o sistema de criação, o número de gatos também, que é importante, né? E a presença de roedores também foi considerado um fator de risco para essas espécies. Aqui também, esse outro artigo do nosso grupo também mostrou a soroprevalência, a distribuição espacial da infecção por Toxoplasma gondii em gatos, cães, porcos e equinos, com destaque aqui que eu já mostrei para vocês o gato doméstico, 71%, e os gatos ferais com 57%, e fizemos também a distribuição espacial que mostra então os pontos quentes de maior prevalência em gatos na ilha de Fernando Noronha. Isso aqui facilita, então, depois o trabalho das equipes de vigilância epidemiológica e vigilância em saúde, que podem, então, trabalhar nessas áreas de maior ocorrência de anticorpos, e aí, então, esses trabalhos educativos acontecem, e isso aí auxilia bastante no controle da infecção. Então, agora passamos por estudo genotípico, ou seja, quais foram os genótipos ou quais foram as cepas de Toxoplasma gondii que nós encontramos no arquipélago de Fernando Noronha. É importante frisar que todos os isolados foram atípicos ou recombinantes, né? Aqui, então, nós temos o primeiro artigo publicado em 2016 pela Renata Mello, que é um genótipo atípico de toxoplasma em gatos ferais na ilha de Fernando Noronha. Então, o que a gente fazia? Junto com a equipe de vigilância dos veterinários, né, que trabalham na ilha, fizemos então a captura desses gatos ferais para castração, e durante a castração, evidentemente que alguns animais morrem, né, por problemas de contenção ou mesmo de anestesia em algum momento. Então, a gente, nesse momento, ou mesmo animais que foram castrados e foram soltos, alguns foram encontrados mortos, então a gente recolhia esses animais e fazia, então, a necrópsia e inoculava, então, o material de tecidos
desses gatos em camundongos, né, a bioprova, e após alguns dias de inoculação, esses animais eram eutanasiados para pesquisa de anticorpos e também para a pesquisa de cistos de toxoplasma gondii no tecido, no sistema nervoso central. Né, também fazíamos PCR para confirmar, então, a positividade, e o produto, então, dessa PCR, trabalhávamos, então, para a genotipagem. Então, aqui nós, dos gatos ferais, obtivemos dois isolados do mesmo genótipo 146. Esse genótipo já tinha sido identificado na ilha pelo grupo da professora Solange Genari, que foi, eu acredito que tenha sido em garças vaqueiras, com a contribuição do professor Jean Carlos da Silva, né? Então, esse foi um achado desse genótipo, o recombinante, o atípico 146. Também trabalhamos com toxoplasmose em animais silvestres ou selvagens da ilha de Fernando de Noronha, né, que são espécies invasoras. É até importante colocar que o teiju foi colocado na ilha para o controle biológico dos mocós, mas foi um equívoco, né, porque um tem hábitos diurnos e outro hábitos noturnos. Então, dessa forma, o teiju também contribui com os gatos ferais para a destruição dos ninhos das aves e ingestão, então, dos ovos, causando, então, desequilíbrio da biodiversidade daquela ilha. Então, nós trabalhamos, então, com pesquisa de anticorpos, inicialmente em teijus, que foram todos negativos. Rato preto, nós capturamos 154 ratos pretos da ilha e com um percentual de positividade de 22,7%. E o mocó, né, que é esse roedor, ele teve um percentual de positivos para pesquisa de anticorpos de 58%. Então, esses ratos, eles foram eutanasiados pela equipe de saúde, de vigilância da ilha, e a gente aproveitou, então, alguns tecidos desses ratos para fazer inoculação em camundongos para obtenção, então, dos isolados. É importante colocar que nesse trabalho com os ratos, nós conseguimos, então, 9 isolados de toxoplasma gondii, 5 pertencentes a 5 genótipos. E aqui, esse trabalho foi feito com a colaboração do professor Su, nos Estados Unidos, e foram identificados 2 novos genótipos, né, o 260 e 291, né, de toxoplasma gondii. Então, isso mostra que a recombinação gênica está acontecendo também neste ambiente insular. Aqui, um outro estudo, agora já na ilha de Fernando Noronha, mas em ovelhas e suínos, né? Coletamos fragmentos desses animais que são abatidos para consumo humano e conseguimos, então, um isolado de ovinos e um isolado de suínos, também da mesma, o mesmo genótipo, 146, né? Foi identificado nessas duas espécies. E o estudo da virulência em vivo, ou seja, nós trabalhamos também com a metodologia que a doutora Penha, Hilda Pena, da USP, utiliza, né, a inoculação de diferentes doses do parasito, né, e acompanhamento desses animais. Se houver, então, 100% de morte, né? Isso está associado com a cepa virulenta, geralmente tipo clonal tipo 1. Isso também pode acontecer em cepas selvagens, né? Se a taxa de mortalidade dos camundongos ocorrer entre 30% e 100%, a virulência é intermediária, e se for menor que 30%, o isolado, então, ele é considerado atípico. Então, aqui mostra esse painel dos ratos, né, os isolados dos ratos, mostrando, então, diferentes graus de virulência, né? Ou seja, temos virulência intermediária, a virulentos, né, desses isolados, então, no modelo in vivo, em camundongos. E destacando aqui que o genótipo 291, ele apresentou virulência intermediária.
Aqui, esse estudo, ele, essa tabela é justamente sobre os dois isolados, 146 de ovinos e suínos, mostrando também que houve, então, o mesmo genótipo, veja só, o genótipo 146 apresentou, então, níveis de virulência distinta na prova biológica em camundongos. Então, o isolado de ovinos apresentou uma virulência intermediária e a dos suínos apresentou-se como avirulento. Então, essas questões a gente tem que começar a estudar mais para entender o que está acontecendo dentro dessas variações, dentro do mesmo genótipo, como a gente observou também naquelas provas iniciais do modelo, no modelo biológico ou fenotípico em vitro, em células. E também o isolado, o mesmo isolado 143, o mesmo genótipo 146 de ovinos e de suínos, também mostraram um comportamento distinto para os genes, para os alelos, né, a combinação alélica para os genes de virulência, ROP16. Então, isolados do mesmo genótipo, podem apresentar diferenças no perfil alélico dos genes ROP, como vocês observam aqui, e na virulência em camundongo, como eu mostrei anteriormente também para vocês, o que pode indicar o envolvimento de outros fatores não descritos ainda na virulência de Toxoplasma gondii. Então, é importante demonstrar esses achados. Os achados já estão publicados em periódicos internacionais, mas é importante a gente se empenhar mais no estudo dessas variações, principalmente variações intragenótipos. Também conduzimos um estudo sobre a toxoplasmose em humanos, na ilha de Fernando Noronha. Então, encontramos no estudo sorológico, né, que foi feito, 50% dos animais têm anticorpos para Toxoplasma gondii, né? Esse número de pessoas examinadas foi de 341 indivíduos, mas isso aqui pode mostrar o contato dessas pessoas com diferentes fontes de infecção do parasito, né? É bem importante esse estudo. Então, o sexo feminino apresentou 56% de positividade, a faixa etária entre 21 e 40 anos, 54%, ensino fundamental, 47%, mulheres positivas, foi 50%, né? E mulheres suscetíveis à prima infecção, 49%. Então, essas mulheres que ainda não têm anticorpos que são um problema maior no caso da toxoplasmose gestacional, ou seja, a transmissão vertical para os fetos. Então, essas mulheres não têm anticorpos, então se vir a se infectar com a ingestão de carnes, né, contendo os cistos do parasito, ou mesmo com os cistos, né, eliminados pelos hospedeiros definitivos, elas podem, então, apresentar problemas gestacionais, como abortamento, e outros problemas também oculares e neurológicos. Então, fizemos também uma análise de risco para a infecção por Toxoplasma gondii em indivíduos humanos na ilha, e detectamos, então, que quando esses indivíduos consomem água de poço ou chuva, eles têm uma probabilidade de 2,43 a mais de ter a infecção por Toxoplasma gondii do que aqueles indivíduos que ingerem, por exemplo, água mineral. A água lá na ilha é muito cara, então, geralmente, se aproveita bastante a água de poço e de chuva, né, considerando que os gatos ferais ou mesmo os gatos domiciliados podem circular pelo ambiente, inclusive nos telhados. Então, se porventura tiverem eliminando ossícios naquele momento, então esses ossícios podem ser carreados para os reservatórios d'água. Então, isso aqui é um ponto importante da análise de risco para humanos na ilha de Fernando Noronha, e isso aqui está sendo utilizado no plano de vigilância ativa na ilha para reduzir os casos de toxoplasmose humana.
Também encontramos que as pessoas da ilha que ingerem animais de caça, né, elas têm também 1,8% mais chance de se infectar com Toxoplasma gondii do que aquelas pessoas que não ingerem carne de caça. Então, isso aqui também é um ponto crítico, é bastante importante, que deve ser utilizado pelas autoridades locais para o controle desta doença. Então, esse foi o primeiro estudo epidemiológico da infecção por Toxoplasma gondii em residentes da ilha de Fernando de Noronha. Os fatores de risco encontrados indicam que a população deve ser conscientizada por o não consumo de animais silvestres, ou seja, carne de caça, na ilha e para o uso de água potável e de qualidade. Métodos de tratamento adequados para água provenientes de poço e chuva deve ser uma prioridade para as autoridades de saúde, considerando então que a maioria dos surtos do Brasil ocorre por meio da ingestão de ocistos do parasito na água. Também fizemos a implementação de vigilância ativa da toxoplasmose humana em Fernando de Noronha, então, com todo um estudo sorológico de gestantes, as gestantes positivas, IgM positiva, vão para o tratamento, ocorre o monitoramento da criança, então existe já hoje um protocolo na ilha que foi estabelecido pela equipe nossa, e a gente então acompanha também esses resultados com visitas domiciliares, fazemos os agentes de saúde hoje da ilha já são bastante treinados para a condução, então, de medidas de controle da toxoplasmose. Também trabalhamos com educação e saúde na ilha, com treinamentos de médicos veterinários, enfermeiros, técnicos de enfermagem, agentes de saúde da ilha de Fernando de Noronha, para percepção sobre a toxoplasmose, para o reconhecimento das principais vias de transmissão deste coxídeo para o homem, e assim, então, poder então promover a saúde naquele ambiente insular. Também temos uma contribuição sobre a descrição do isolado de Toxoplasma gondii em caso de toxoplasmose congênita em humano. Essa foi a primeira descrição, o primeiro isolado que a gente obteve de Toxoplasma gondii em humanos na região nordeste do Brasil. Existe um grupo muito forte que trabalha com toxoplasmose, que tem muitos isolados na UFMG, mas esse então foi o primeiro. Então a gente está começando a caminhar nesse sentido. Esse trabalho foi bastante difícil para a gente também, porque trabalhamos num hospital público de Maceió. Essa gestante então tinha 20 anos, ela tinha e foi então, ela tinha anticorpos IgM contra Toxoplasma gondii no quinto mês de gestação e também no sétimo mês de gestação, só que ela não foi tratada por dificuldade de comunicação, então ela, aos 36 meses de gestação, ela foi submetida a uma cesariana, e então o feto, né, apresentou microcefalia, hidranencefalia, área de calcificação cerebral, genitália ambígua, perda parcial da audição e retinite, deslocamento de retina. E com todos esses problemas, essa criança sobreviveu ainda por 5 meses, né? Foi bastante interessante. Então, a gente também acompanhávamos os partos dessas mulheres nesse hospital, com a participação da equipe médica, e coletávamos, então, o sangue do cordão umbilical. Nesse sangue, então, das pacientes positivas, IgM positivas. Então, esse sangue total era levado ao laboratório, inoculado em camundongos, a bioprova, demonstrando, então, aquele mesmo protocolo que eu mostrei para vocês para isolamento de amostra ou de isolados de animais, né? Observação de cistos, necrópsia, lavado peritoneal, depois jogamos, então, o parasito em cultivo celular, e também realizamos a sorologia, então, a reação de imunofluorescência indireta nos camundongos para confirmar também a infecção. Então, nesse caso, tratou-se de um genótipo, genótipo 162, que apresentou alta virulência no modelo
de modelo biológico em vivo, em camundongos, e também apresentou uma combinação dos alelos 4 e 4 para as proteínas, ou seja, para os genes que codificam as proteínas de virulência do parasita, a ROP5 e a ROP18. Tá? Então, ficou caracterizado um genótipo atípico de alta virulência. E agora, vou mostrar para vocês a investigação que estamos conduzindo de Toxoplasma gondii no ambiente no estado de Pernambuco, tanto na ilha de Fernando de Noronha, como no continente, né, aqui especificamente na cidade do Recife, onde coletamos, então, amostras de solo. A amostra de solo de Fernando de Noronha é importante que seja estudada, porque o solo é diferente, é um solo vulcânico, né? A gente tem dificuldade até muitas vezes para fazer, se aprofundar mais e coletar esse material. Então, como tínhamos muitos gatos soropositivos, nós utilizamos então as áreas de maior ocorrência de anticorpos nesses animais para fazer então a coleta de solos, né? Então, no solo de Fernando de Noronha, nós conseguimos então detectar duas amostras positivas positivas de solo, né? Demonstrando então a presença de oocistos de Toxoplasma gondii naquele ambiente insular. Especificamente no estado de Pernambuco, no Recife, né, também no continente, trabalhamos com vários locais, coletando amostras de solos de praças públicas e hospitais públicos do Recife, hospital veterinário, e conseguimos, então, um percentual de 23,52% de amostras de solo positiva. Então, isso aqui também é um resultado bastante interessante, uma vez que a literatura relata que esses oocistos, na dependência de condições ambientais, como temperatura, umidade e outros elementos em pH, que esses oocistos podem permanecer viáveis aí no solo por meses, né, ou até anos, como a literatura fala. Então, passando agora para outra linha de estudo do nosso grupo, seriam os distúrbios reprodutivos por Toxoplasma gondii, na verdade, né, em rebanhos caprinos e ovinos em Pernambuco e Alagoas. Então, a transmissão, as cabras e ovelhas adquirem a infecção por Toxoplasma gondii. A transmissão pode acontecer pela transmissão vertical, ela pode ser exógena, né? Ou seja, a infecção da matriz e filhote ocorre durante a gestação, ou seja, durante a gestação essa fêmea se infecta, ingerindo então oocistos de Toxoplasma gondii na água ou nos alimentos. Então, como está aqui, caracterizando então a transmissão transplacentária exógena, ou seja, os oocistos estavam no ambiente e esse animal gestante adquiriu então este parasito, e os taquizoítos desse parasito então chegam por meio do sangue até a placenta, atravessa a placenta, pode produzir lesões placentárias importantes, chegando até o feto então e causando a morte fetal e a sua expulsão. E a literatura também fala, não é tão frequente, mas isso também já tem relatos na literatura, da transmissão transplacentária ou vertical endógena, ou seja, aquelas fêmeas cronicamente infectadas que já têm cistos de Toxoplasma gondii em seus tecidos, pode, por meio da gestação, onde ocorrem alguns fenômenos imunológicos, como resposta de T1, TH1 e TH2, pode fazer, então, a recrudescência desses cistos que se encontram em alguns tecidos, e dessa forma, então, o parasito pode se multiplicar também e chegar da mesma forma ao útero gestante, causando, então, a toxoplasmose, a transmissão transplacentária vertical, né, do tipo endógena, por reativação ou recrudescência de cistos do parasita. As consequências da infecção por Toxoplasma gondii em pequenos ruminantes é a seguinte: vocês sabem que a placenta dos ruminantes ela não permite a passagem de anticorpos
da mãe para o filho. Então, toda a imunidade vem por meio da ingestão do colostro. Então, o que vai acontecer com o embrião ou com o feto já formado depende, então, da fase gestacional. Ou seja, quanto mais cedo a fase gestacional que a fêmea, então, adquiriu esta infecção por Toxoplasma gondii, maiores as consequências para o feto, porque esse feto não tem o sistema imune ainda suficientemente desenvolvido para montar uma resposta imune específica contra o parasito. Então, se a fêmea está gestante e se infectou no primeiro terço da gestação, é muito certo que vai acontecer, então, a morte embrionária, com reabsorção embrionária ou mesmo a expulsão do embrião e a repetição de cio em intervalos irregulares. Isso aqui a gente observa com frequência. Se a gestante adquiriu, então, a infecção no terço médio da gestação, aí o sistema imune já está um pouco mais desenvolvido. Pode acontecer, geralmente nesse caso, ocorre, então, com mais frequência os abortos, né? Porque já está mais desenvolvido, mas ainda não, o feto não tem condição de responder ao parasito. E quando ocorre no último terço da gestação, o sistema imune já está bem mais desenvolvido, então pode nascer filhotes enfermos com problemas neurológicos de locomoção, de sucção, como a gente observa em alguns casos, ou filhotes saudáveis, mas infectados, né? Então, essa fêmea, se for o caso de uma fêmea, essa infecção, essa transmissão vertical no final da gestação pode contribuir, então, para a manutenção da infecção por Toxoplasma gondii no rebanho. Então, isso aqui é um trabalho que a gente fez, nós publicamos em 2018, foi a primeira descrição da linhagem clonal tipo 2 de Toxoplasma gondii em sultos de aborto em cabras, né? Aqui vocês já notam a presença dos fetos abortados. Essa propriedade era em Alagoas. Nós conseguimos, então, dois isolados de fetos, abortados, da linhagem clonal tipo 2. Então, a gente estabeleceu um protocolo de acompanhamento da propriedade, propriedade com histórico de abortamento, né? Esse rebanho tinha um histórico de abortamento, eram mais de 500 cabras e tinha relato de 50 delas tinha abortado, né? Realizamos, então, a anamnese com informações da propriedade e realizamos o controle sorológico do rebanho, né? Sorologia por meio da reação de imunofluorescência indireta de todas as matrizes do rebanho. Monitoramento gestacional, né? Aqui ficou um aluno nosso de doutorado que ele se mudou para essa fazenda para acompanhar esse rebanho por um ano, né? Então, durante o parto, ele coletava o soro da matriz para sorologia, do filhote soro também para sorologia e órgãos para PCR e histopatologia. E no caso do aborto, porque ele acompanhava todas as parições, coletávamos também soro da matriz para sorologia, restos placentários para PCR e histopatologia, líquido do feto, né, abortado, líquido torácico para sorologia, para pesquisa de anticorpos, e o órgãos, provas moleculares e provas histológicas. Então, esse foi o protocolo que a gente estabeleceu para acompanhamento durante um período de um ano dessas cabras que foram soropositivas e o rebanho que tinha histórico de abortamento. Então, aqui, para vocês verem, era um rebanho de criação intensiva de cabras, tinham várias raças de cabras. Aqui, logo de cara, a gente viu a presença do gato, né? Muitos gatos jovens, provavelmente alguns deles eliminando, fazendo ciclo intestinal entre epitelial de Toxoplasma gondii, eliminando os cistos, que foi provavelmente a principal fonte de infecção para estas cabras, né? Então, no segundo momento, a gente coletou todos os fetos abortados por meio desse acompanhamento anual do rebanho, mas na necrópsia nós não observamos achados macroscópicos no feto. Os achados microscópicos são aqueles achados bastante característicos ou pelo menos sugestivos de infecção por Toxoplasma gondii, seria gliose, necrose neuronal, infiltrado mononuclear, que geralmente caracteriza a patologia, né, por esses coxídeos formadores de cisto.
É importante lembrar que somente o achado do DNA não é suficiente para caracterizar o aborto, né? É importante, em casos de aborto, a histopatologia é essencial, ou seja, a pesquisa de anticorpos no feto, pesquisa de anticorpos na mãe, na matriz, os achados histopatológicos e também os achados moleculares. Então, aqui realizávamos a necrópsia de todos os fetos abortados. Vocês podem notar que essa placenta, esses cotilédonos, né, apresentavam, então, lesões macroscópicas. O parasito, então, ele atravessa a placenta para chegar até o feto e produz lesões inflamatório-necróticas na placenta, né? Que aí reduz todo o fluxo de oxigênio, né, para o feto, em consequência da placentite, e aí a morte fetal e a expulsão desse feto. Então, coletamos o sistema nervoso central de todos os fetos abortados, e aí, então, encontramos lesões muito significativas da toxoplasmose, como gliose e presença, então, de infiltrado mononuclear. Então, também na histopatologia, observamos calcificação, área de calcificação em placenta e outras lesões inflamatórias em outros órgãos do feto. E na técnica de imunohistoquímica, encontramos, então, o parasito marcado aí em diversos fetos, né? Então, esse material dos fetos também foi encaminhado para o isolamento, né, de toxoplasma em camundongos. Eu vou mostrar o resultado. E alguns fetos nasceram com alterações clínicas, provavelmente demonstrando, então, que a fêmea, que a cabra, se infectou na fase final da gestação, no terço final. Então, tivemos cabritos com dificuldade de locomoção, com dificuldade de se manter em pé e também dificuldade de sucção do leite, né? Então, e também um achado bastante interessante desse estudo foi justamente o acompanhamento desses animais, das fêmeas soropositivas, por um mês, até um mês de idade. Então, nós encontramos perda de cabritos até um mês de idade nas fêmeas soropositivas de até 31%, ou seja, uma perda bastante considerável em decorrência da toxoplasmose nesse rebanho. E a taxa de transmissão vertical de Toxoplasma gondii, essa taxa de transmissão vertical, ela é verificada por meio da sorologia antes da mamada do colostro, né? Então, antes do cabrito mamar o colostro, a gente coleta o sangue e a presença de anticorpos, então, demonstra a transmissão vertical, porque, como eu já disse para vocês, nos ruminantes não ocorre passagem de anticorpos pelo tipo de placenta. Também, já estou finalizando, fizemos o acompanhamento de um rebanho que tinha queixa de aborto. Isso aqui já são os ovinos, né? Aqui são fêmeas da raça Santa Inês. Fizemos o acompanhamento também desse rebanho de fêmeas por um período de 6 meses, aqui também no estado de Pernambuco. Também foi frequente o encontro de felinos dormindo dentro do feno, né, no meio do feno, na ração, nos depósitos de ração. E a gente acredita também que esses animais, então, foram a fonte de infecção e a via de transmissão de Toxoplasma gondii para essas ovelhas. Então, da mesma forma que fizemos com a cabra, acompanhamos acompanhamos esse rebanho por 6 meses e fizemos o acompanhamento dos partos e coletamos também o sangue desses borregos antes de mamar o colostro. Tá, então, é um rebanho semi-intensivo da raça Santa Inês, monitorado sorologicamente das matrizes por um período de 6 meses. Coleta de soros mensais às matrizes também foi feito. Coleta de soros dos filhotes antes da mamada do colostro e análises sorológicas. Podemos observar nesse rebanho também o nascimento de borregos com problemas neurológicos, com ataxia, dificuldade de se manter em estação e também com dificuldade de sucção. Então, a prevalência inicial, no momento que começamos a trabalhar com esse rebanho, a prevalência das matrizes era de 30%, e 6 meses após,
a prevalência final foi de 45%, demonstrando, então, nesse caso, que a incidência da doença estava aumentando nesse rebanho, e provavelmente pela contaminação ambiental com os cistos de Toxoplasma gondii. E a taxa de transmissão vertical de Toxoplasma gondii na sorologia dos cordeiros antes da ingestão de colostro foi de 23%. Então, eram esses os dados, a contribuição que o nosso grupo tem dado para a toxoplasmose animal e humana, principalmente na região nordeste do Brasil. Então, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a nossa equipe, os mestrandos e doutorandos que têm se dedicado ao estudo, as pessoas pioneiras que trouxeram a técnica, a primeira técnica de imunofluorescência indireta. O Eduardo Farias foi até a USP com a doutora Hilda, né, da equipe da doutora Solange, fazer o treinamento dessa técnica, implementamos e a partir daí não paramos mais. Então, hoje a gente tem um modelo experimental, né? Temos em animais de laboratório, em animais de campo também, fazemos inoculação também do parasito em ovelhas gestantes, em cabras gestantes, para observar o impacto disso aí na reprodução. E estudamos casos naturais de abortamento, né? Isso aqui é um trabalho muito difícil, esse trabalho de campo. Temos também técnicas moleculares para diagnóstico, para genotipagem dos isolados. E mais recentemente introduzimos, então, as técnicas de moleculares também para a detecção da virulência dos genótipos isolados aqui em Pernambuco, Alagoas e outros estados da região Nordeste. Bom, então era isso. Gostaria de agradecer à Universidade Federal Rural de Pernambuco, também a FACEP, que é a Agência de Fomento à Pesquisa, à Ciência e Tecnologia do Estado de Pernambuco, ao CNPq, pelo auxílio financeiro para a execução desses projetos, e ao Laboratório de Doenças Infecto-Contagiosas da Universidade Rural de Pernambuco, pela equipe que a gente tem, que vem conduzindo, então, esses estudos sobre a toxoplasmose. Então, a toxoplasmose hoje, ela constitui uma importante linha de pesquisa para o nosso grupo. Então, muito obrigado a todos pela atenção. Muito obrigada, professor Rinaldo. Muito obrigada pela sua excelente palestra. Temos várias congratulações aqui no chat. Muitíssimo obrigada mesmo. Então, eu vou passar para a leitura de algumas congratulações. Então, temos aqui a Maria Isabel Botelho Vieira. Professor Rinaldo, excelente palestra, com uma abordagem de resultados fantásticos, muito obrigada. Excelente palestra e didática, parabéns, do Eduardo Maria. Consalter fala que são excelentes os trabalhos da UEPE, parabéns pela palestra, professor Rinaldo. Ana Lúcia Flavinha Guilherme, muito interessante a realização de mais pesquisas sobre nossos isolados. Então, todos congratulando, né? E a gente também, né, fica muito feliz por ter o senhor aqui. E foi excelente a palestra, excelentes, né? Trabalhos de extensão maravilhosos, né? Que a gente é muito feliz de ver. Então, eu vou agora para algumas perguntas, né? Uma delas foi elaborado, então, pela Suzane Mancini. A técnica de ELISA padronizada também pode ser utilizada para detectar em amostras de leite de bovinos para Toxoplasma gondii? O padrão que a gente tem hoje, ou seja, a validação da técnica foi feita para soro, né? Mas isso não impede que a gente no futuro possa também padronizar para e validar a técnica para pesquisa de anticorpos em soro de leite. Isso também seria uma novidade e a gente poderia, quem sabe, trabalhar na padronização. Se tiver interesse, pode tentar
fazer o contato conosco e a gente conversa mais sobre isso. Seguindo mais ou menos essa linha, né? A Franciane Ferreira Branco pergunta como seria a pesquisa em leite humano, se seria possível. E a Jaziela Passarini pergunta se for possível a pesquisa em leite humano, existe diferença na identificação no colostro e no leite maduro, considerando que no colostro há uma concentração maior de imunoglobulinas? Existem já alguns estudos em algumas espécies animais sobre a pesquisa do parasito em amostras de leite. Inclusive, nosso grupo aqui tem trabalhado também com a detecção do DNA do parasito. A gente não conseguiu ainda fazer isolamento do leite, mas nós temos trabalhado com a pesquisa do DNA parasitário em amostras de leite de cabras. E encontramos aí com uma certa frequência. O que se questiona muito na literatura é justamente a importância dos taquizoítos na transmissão para nessa transmissão vertical via leite ou colostro, né, para o seu filhote ou mesmo para a espécie humana, porque os taquizoítos são muito mais sensíveis do que os bradizoítos que estão dentro dos cistos, né? Mas, assim, aqui a gente tem a técnica padronizada também para pesquisa de DNA no leite de animais. Eu não acredito que seja diferente para leite humano, né? Eu acredito que a gente, no mesmo caminho da pergunta anterior, acho que a gente também pode fazer, sim, esse estudo em leite humano. Basta ter as amostras, né, para a gente poder, então, fazer a padronização da técnica. Então, eu acho que não tem diferença na questão do leite do colostro e do leite mesmo, né? Eu acho que isso não tem... Não sei, talvez, porque na questão são taquizoítos, né? Então, os anticorpos aí podem ter alguma função, mas são coisas que precisam ser investigadas. Obrigada, professor. A Juliana Ribeiro pergunta se nessa pesquisa foi feito diagnóstico diferencial por acânino. Eu não entendi. Qual pesquisa? Ela não identifica aqui, né? Diagnóstico diferencial para? Neóspora canino. Ah, sim, o neóspora canino. A gente... trabalhou, na verdade, quando houve a suspeita, ou seja, quando esse surto de abortamento, né, porque é um surto, isso caracterizou um surto, chegou até a Universidade Rural, nós tomamos o cuidado de primeiro fazer o levantamento sorológico das principais doenças que poderiam estar envolvidas naquele caso específico. Então, a gente conseguiu, nesse rebanho, detectar a presença de anticorpos para Toxoplasma gondii, né? Então, também para a febre Q, inclusive foi a primeira descrição de febre Q ou da Coxiella burnetii causando abortamentos em caprinos no Brasil. E fizemos também sorologia para Brucella, fizemos sorologia para Neóspora canino, e a gente sabe que o Neóspora canino tem impacto também na reprodução de pequenos ruminantes, né? A gente, inclusive, fez um trabalho experimental com um grupo da Espanha e conseguimos demonstrar que Neóspora canino também pode causar patologias nos fetos parecidas às patologias fetais que ocorrem na espécie... na espécie bovina. Então, a gente tomou o cuidado de fazer esse rastreamento sorológico e de separar um grupo de cabras que tinha sorologia positiva somente para Toxoplasma gondii, tá? Então, a gente acompanhou um outro grupo para Coxiella burnetii, que é uma bactéria também bastante importante na reprodução de pequenos ruminantes, principalmente na Europa. A gente ainda não tem casos, muitos casos no Brasil, mas a gente tomou cuidado de fazer essa separação para não ter interferência de outros agentes no resultado desses fetos. Mas o que foi importante comentar para vocês é que a gente caracteriza
o aborto, o abortamento, né, e o aborto, que é o produto do abortamento, que é o feto abortado, é por toxoplasma, somente quando tem, então, PCR positiva, isolamento de toxoplasma, que nem sempre é possível em todas as amostras, devido ao grau de autólise que a gente encontra, às vezes, em alguns fetos, mas com a presença de lesões histológicas. A presença de lesão é fundamental para a gente caracterizar o aborto por esses coccídeos formadores de cisto em qualquer espécie ruminante. Obrigada. Então, uma nova pergunta, né, seria da Fernanda Facioli, da Universidade de Paraíba. Ela pergunta se foi investigada a presença do parasito em tecido mamário de ovelha. Se você tem essa informação. Tecido mamário de ovelha? Isso. Não, nós não fizemos, porque a glândula mamária não é um local de predileção para um encistamento, né, de toxoplasma, né? Como eu comentei durante a apresentação, a presença dos cistos pode variar de acordo com a espécie hospedeira, de acordo com o genótipo, né, envolvido, mas geralmente o parasito prevalece, né, a formação de cistos na musculatura cardíaca, esquelética, no encéfalo e alguns órgãos viscerais, mas na glândula mamária eu não tenho esse conhecimento de se pode ou não ser encontrado cistos, talvez até um estudo aí para a gente fazer, né, também futuramente. Bom, eu tenho uma outra pergunta aqui, da Fernanda Angelista. Como denominada esta cepa isolada de Fernando de Noronha? Como foi denominada? Ela recebeu um nome, né? Ela já foi depositada na sequência no GenBank, e agora o nome eu não me lembro, desculpa. Tem lá a sigla dela, né, que a gente pode olhar, depois a palestra vai ficar disponível, né? Tem o código e daí você pode acessar depois a palestra e olhar. Mas é que são tantas letras que a gente, e tantos isolados que a gente tem, que eu não consigo. Só sei que tem a L de Alagoas no meio, porque foi isolado de uma mulher em Alagoas, de um feto de uma mulher em Alagoas. Ótimo, muito obrigada, professor, pelas suas considerações, né, pelas respostas aqui às perguntas dos colegas. Agradeço imensamente, em nome da comissão organizadora, pela honra de termos o senhor aqui palestrando no primeiro Sintox. Agradeço também a todos que estão assistindo, né, os inscritos desse nosso primeiro Sintox. E passo a palavra agora, então, para a professora Andressa, para o encerramento desse nosso primeiro dia. Muito obrigada. Obrigado também. Obrigada, professor Rinaldo, professora Juliana. Foi maravilhosa a palestra, muito obrigada. E eu, então, para fazer o encerramento desse primeiro dia, eu agradeço a presença de todos, né? Damos por encerrado esse primeiro dia de evento. Lembrando que amanhã as atividades iniciarão às 17 horas, aqui nesse mesmo canal do YouTube, PPGMV. E o sorteio do livro, né, Toxoplasmosis of Animals and Humans, será realizado no último dia do evento. Então, quem ainda não participou, ainda dá tempo, né? É só entrar no Instagram e seguir todas as orientações. Amanhã teremos palestras novamente imperdíveis. E nos encontraremos amanhã. Desejamos a todos uma boa noite e abençoada, né? E até amanhã. Obrigada pela presença de todos. Tchau, boa noite.